Isso, conecta lá que a gente vai. Oi, pegou. Foi, segue lá pra câmera. Oi.
Muito boa tarde para você ligado na Galo TV. A partir de agora as emoções é final. Agora chegou a hora. Não tem volta. Hoje Paraná buscando o seu 10º título, o maior campeão do estado, se encontrando com o seu arquirrival atual. A maior rivalidade dos últimos tempos criadas aqui no estado de Rondônia, decidindo o Campeonato Rondoniense 2023. O Estádio Biancão lotado nesse Domingo das Mães, cheio de crianças, cheio de mães, representando as mães de Paraná e do estado de Rondônia, trazendo para você então um colorido bonito, maravilhoso, um dia sensacional para a prática do futebol. Aquele calor costumeiro de Paraná e a gente já se preparando para receber as duas partidas no gramado. O de Paraná, que na última semana empatou contra o Ariquemes em 2-2 e garantiu vaga para a Copa do Brasil e vaga também para a final do Campeonato Rondoniense. O Porto Velho, que perdeu para o de Paraná na semifinal da segunda fase, se garantiu na disputa do título por ter a melhor campanha do primeiro turno. E ao meu lado, Daniel, para também comandar junto comigo as emoções dessa final do Campeonato Rondoniense. Boa tarde, Daniel. Expectativa de um grande jogo hoje. Boa tarde, Vanucci. Boa tarde, amigos da Galo TV. Uma honra estar aqui com vocês para a transmissão dessa grande final. Sem dúvida nenhuma, será um grande duelo. Nenhuma dúvida que também são as duas melhores equipes da competição. O Porto Velho se garantiu pela conquista da primeira fase e o de Paraná, com muito trabalho, conseguiu a vaga pelo ser campeão da segunda fase da competição. Então agora as duas equipes se encontram e sem dúvida nenhuma será um grande jogo. Com certeza, sem dúvida nenhuma. O que a gente espera hoje é muita emoção, muito gol, jogo pegado, jogo truncado, dividida, bola chutada para todo lado, porque é o clima de uma grande final. Hoje o Paraná, que foi campeão pela última vez em 2012. Olha o tanto de tempo que a torcida do Paraná está com esse grito de gol engasgado na garganta, esse grito de é campeão. E hoje é o pontapé. Lembrando que são duas partidas. A primeira partida aqui no Biancão hoje e na próxima semana a grande final, o jogo de volta, o jogo da volta no campo de Porto Velho, no estádio de Porto Velho. O Porto Velho, que é um time novo no cenário rondoniense do futebol, mas que já vem fazendo grandes conquistas, que já vem se destacando também, inclusive a nível nacional. Mas o de Paraná é o nosso galo, né? É o nosso maior campeão de Rondônia e tem que ser respeitado pelo tamanho, pela importância e pelo peso dessa camisa. Boa noite, com certeza. O de Paraná já é equipe mais de 30 anos aí no cenário de Rondônia, conquistando títulos. Esse ano a gente teve uma amostra da torcida aqui que lotou o estádio, foi a maior renda da história da competição. Então o de Paraná tem muita tradição, a torcida está chegando para apoiar. E o Porto Velho vai tentar, acho que, amarrar o jogo para tentar conseguir a vitória lá em seu estádio. Exatamente. Nos bastidores aí também uma grande rivalidade se formou por conta de fatos que aconteceram durante a madrugada, né? Houve a invasão ao centro de treinamento, aliás, houve invasão ao local onde o time se concentra, o centro de concentração do de Paraná, né, onde vândalos quebraram o portão, invadiram e adicionaram por lá uma bateria de fogos de artifício. Com isso eles tentaram causar um transtorno, né, tirar a concentração, acabar com a tranquilidade, perturbar o ambiente do sono dos jogadores do de Paraná, já que todos estavam nesse momento já recolhidos e descansando, visando a final de hoje. E com isso também ocasionou aquele bate-boca entre as duas diretorias. O Porto Velho já havia feito uma situação bem complicada no jogo da partida do segundo turno, que o segundo jogo também foi em Porto Velho, com a questão do valor dos ingressos, né? Sim. Colocando aí o valor dos ingressos para a torcida do de Paraná 10, 15 vezes maior do que o valor da bilheteria normal. O ingresso que custaria R$30, R$40, eles colocaram R$250, R$300, né? Então já começou ali uma rivalidade. Após isso, esse incidente. E aí, com isso, o caldo entornou de vez e os dois times prometem, né? Um contra o outro, muito mais empenho sobre a questão dessa vitória hoje aqui de Paraná. O primeiro jogo no primeiro turno foi lá em Porto Velho, né? Foi turno único, então o jogo foi lá em Porto Velho. O de Paraná teve muita reclamação. Polêmica na arbitragem. Muito polêmico. A torcida também teve um tratamento bem hostil lá com o pessoal de Paraná. Sim. Então os ânimos já estavam acirrados desde essa partida. Fomos para o segundo turno contra o Porto Velho, dois jogos dessa vez. Primeiro jogo aqui também muito complicado. O de Paraná fez 2-1.
Foi um jogo que perdeu oportunidades e quando foi para Porto Velho, acabou sendo derrotado, também com muita confusão lá e decisão nos pênaltis, brilhou o nosso goleiro, o Gabriel. Muito bem, hoje aqui a missão do Jiparaná é construir um placar que seja favorável para ir com mais tranquilidade enfrentar toda essa adversidade que provavelmente será encontrada novamente em Porto Velho, né? Além da qualidade do time de Porto Velho, tem toda essa questão extracampo que sempre vem fazendo diferença contra o Jiparaná. Então o Jiparaná hoje aqui no Biancão lotado, tem que fazer sua parte, é necessário que o time brilhe, que jogue com brilho, com vontade e que faça um placar que seja tranquilo para esse jogo de volta ser menos sofrível, né? Exatamente. A minha expectativa é que o time do Jiparaná jogue hoje com muita inteligência. A equipe acabou de sair de uma decisão na quarta-feira, né? Jogo muito complicado contra o Ariquemes, foi jogado no período da tarde, ou seja, desgastou muito a equipe. Agora, 3 dias depois, está indo para uma final de campeonato contra uma equipe que está descansada, tem 10 dias que está treinando, esperando o seu adversário. Então, o Jiparaná tem que fazer um jogo inteligente para não dar aquela imposição toda no início e acabar no segundo tempo sofrendo com a parte física. Então, é verdade. Tem que trabalhar bem a bola hoje, com muita inteligência. A torcida também acho que tem que apoiar os 90 minutos. A gente sabe que vai ser um jogo muito difícil. Pode ser que a bola não entre no início, mas a gente tem que apoiar desde o princípio até o final, quando o juiz apitar o fim do jogo. Para você que está no Biancão, já prepara a garganta. Para você que está em casa também, seu pensamento positivo é fundamental para empurrar o Jiparaná para cima. Avante, Jipa! Vamos lá buscar o 10º título. Você falou a questão da diferença de tempo de um time para o outro de jogo, né? Realmente, Porto Velho teve mais tempo para descansar. Mas talvez esse período maior sem competir pode ter tirado aquele ritmo, aquele ímpeto do time, né? A gente tem que pensar dessa forma também. Sempre é um fator que a gente ia considerar, né? A equipe estava descansada, treinou, mas o ritmo do campeonato é outro. A competição que vale, a pegada, a dividida do adversário, vem diferente quando está valendo a taça, nesse caso. Então, o Jiparaná está na pegada, né? Vem aí nesse segundo turno, fazendo as finais, as decisões, onde a equipe acabou brilhando, jogou bem, fez os resultados em casa. E fora de casa, a equipe jogou mais recuada, cozinhando o jogo, mas hoje a equipe tem que jogar com inteligência por causa desse fator de parte física que eu acredito que vai acabar pesando, porque quarta-feira foi um jogo muito complicado para o Jiparaná. E hoje, então, a equipe tem que vir tranquila, tocando a bola, e a torcida tem que apoiar para a gente não sofrer nenhum susto. A torcida está fazendo a parte dela, chegando, lotando, colorindo de azul e de branco o nosso Biancão, e rosa também, né? Que nós estamos recebendo muitas mamães hoje aqui, nesse domingo do Dia das Mães. Aliás, um grande abraço a todas as mães da nossa cidade de Paraná, do nosso estado de Rondônia, do Brasil, do mundo. As queridas mamães que estão sempre nos apoiando, fazendo de tudo para trazer felicidade aos seus filhos. E hoje nós temos muitas mães que vieram prestigiar e apoiar também, adotar os jogadores do Jiparaná como seus filhos, colocando eles nos seus corações e mandando aquela boa energia, aquela boa vibração. Daqui a pouquinho, a gente começa esse jogo. Faltam 11 minutos para a bola rolar. Já já a cerimônia oficial de abertura, já já os times em campo e daqui a pouco também a escalação das equipes. No momento, os dois treinadores vão segurando o máximo que podem, né? Para deixar até o último instante, sem dar munição para o inimigo, meu amigo. O jogo hoje, sem dúvida nenhuma, será também muito tático. As equipes provavelmente devem se estudar no início. É um jogo tenso, todo mundo sabe que não pode errar. O mínimo erro hoje pode decidir a competição. Então, os dois times devem vir recuados um pouquinho, estudando aquele lançamento mais longo, o atacante voltando para marcar. E aí, espera que o Jiparaná volte com inteligência para poder fazer um bom jogo e conseguir o resultado. Vem surgindo no gramado o Jiparaná Futebol Clube nesse momento. Aumenta o volume para conferir o barulho da torcida para o Jiparaná em campo. Uma festa maravilhosa para receber o time nesse momento no gramado. Vem com o mascote, vem com a torcida, vem com as crianças aqui de Paraná, com toda a energia
passada por essa torcida por hoje para lá nessa tarde. Tarde quente de domingo do Dia das Mães, no momento em que surge também para receber o afago e o carinho o time de Porto Velho. Vem pro gramado. Porto Velho, como a gente disse, já vem de mais de 10 dias parado, né? Desde a final, a semifinal do segundo turno, o Porto Velho não jogou mais. O último jogo foi contra o de Paraná, na capital, onde ele empatou, aliás, venceu por 1-0 e acabou perdendo nas penalidades. Com isso, o de Paraná passou para a final do segundo turno e derrotou a equipe do Real Ariquemes. Uma festa incrível aqui no Estádio Biancão. Com bandeira, com batuque, com torcida, com fogos de artifício. É atmosfera de final aqui no Biancão nessa tarde. Agora se acompanha também a tradicional volta olímpica do Fusca do Jiparaná, o carro oficial da torcida do Jiparaná, que em todos os jogos aqui no Biancão faz essa volta olímpica com a bandeira, arrancando gritos e aplausos da torcida do Jiparaná. Quem pilota o Fusca é o Fuscão, né, Johnny? Fuscão que está no comando? Grande Fuscão, grande Fuscão. Torcedor símbolo do Jiparaná. Exatamente, torcedor símbolo do nosso clube, do Jiparaná Futebol Clube. Ele que, em todas as partidas, ele dá a tradicional volta olímpica do Fusca oficial do Jiparaná. Agora a gente chama a atenção de você para acompanhar a execução do hino nacional brasileiro. Vamos ouvir. O hino nacional brasileiro, quase tudo pronto para a bola rolar. Nós vamos partir agora para as escalações dos dois times, começando pelo Jiparaná, que está pronto e vem a campo agora. Número 1 para Gabriel, nosso paredão Gabriel. 3, o capitão Nildo. Na linha de zaga, 13, Kemerson. 18, Maurício. Rivaldo, 26. No meio-campo, joga Pink com a 5. Jucimar, 27. Biel, 22. No meio-campo, Luan, aliás, no ataque, Tiquinho. Número 25, KT, número 8. E o artilheiro, centroavante, Luan, camisa 28. Hoje o Luan, nossa esperança de gols, né? Entrou substituindo o atacante, o Vitinho, que jogou a última partida. E agora o Luan deve estar mais descansado, mais preparado para a partida de hoje. Vamos lá para a escalação da equipe do Porto Velho, do técnico Márcio Parreiras. No gol, Digão, número 2. Na zaga, Maurício, 44, Renan, 4, Douglas e Lucas. Também, Fagner, 19, Lagoa, 14, William Amendoim, 7, Lucas Vitor, 77 e o Atman, número 11.
O Atman já é um velho conhecido aqui da torcida de Paranaense, já teve passagem por aqui, fez bons campeonatos, então a gente sabe que ele é perigoso, então é um jogador que a gente tem que ficar atento para a partida de hoje. Arbitragem nessa partida, na primeira partida da final do Campeonato Rondoniense, fica a cargo do senhor Anderson Marcos, o árbitro do campo, o auxiliar número 1, Adenilson de Souza, e o número 2, Osmar Assunção. No quarto árbitro, o Ederaldo, mais conhecido como Ferreirinha. Essa é a arbitragem para a partida de hoje. Que eles façam um bom jogo e que a gente tenha uma partida bem arbitrada, né? Para ambos os lados. E, claro, nossa torcida imensa para o Paraná fazer um grande jogo e sair com a vitória hoje. A arbitragem é sempre muito polêmica, mas hoje a gente espera que as estrelas do jogo sejam os jogadores, os gols e não a arbitragem. Muito bem, 3 horas 26 minutos, a bola rola em 4 minutos, quase tudo pronto no gramado. As equipes vão fazendo a sua distribuição, a última conversa por ali, o desejo de boa sorte ao companheiro e, claro, né, a torcida aqui na arquibancada, aquecida, pronta para empurrar os 90 minutos, ser o 12º jogador em campo, apoiando o Galo da BR. E você de casa e de todo o Brasil, acompanha a gente através da internet, pelo YouTube. Vai passando o nosso link para frente aí também, vai encaminhando para os amigos, vai encaminhando para os colegas de outro estado que estão com saudade aqui da nossa terra, que conhecem, que gostam do Paraná, para a nossa torcida imensa e cada vez ficar maior aí, tá bom? É ao vivo com imagens, hein? Lembrando que é ao vivo com imagens, com todos os detalhes. Você vai ficar acompanhando aí cada lance, cada jogada importante e, claro, né? A emoção do gol a gente transmite para você também através da TV Galo. O Paraná já está distribuído aqui em campo, tocando bola para não perder o aquecimento ali. Porto Velho reunido num bolinho ali no meio do campo, conversando bastante com o técnico, os preparadores ali. A arbitragem está preparando tudo ali e já vai começar. E aqui no cantinho, aquela tradicional troca de faixas, de afagos e o sorteio, né? O Paraná sai com a bola aqui. Se você estivesse no Biancão, o Paraná estaria à direita da nossa cabine, no gol da antiga árvore. O Porto Velho começa no gol do lado que está a Massa FM. Vamos lá, meu povo. Vai começar a nossa festa e vai começar para valer a final. É o gol da Avenida Brasil. O gol da Avenida Brasil é o do Paraná. O gol da Curitiba é o do Porto Velho, para a gente começar. No momento está vendo uma inversão, né? Acho que eles sortearam ali, né, na moedinha, e o Paraná preferiu o campo. Tá certo. Por causa do sol também, muito importante, né? Boa, tá boa escolha. Aqui pra direção do... E além disso, em todas as outras partidas, superstição ou não... O Paraná começou atacando desse lado. Exatamente. É aquela. A gente sempre pensa no preparo, na parte física, mental, mas a superstição também faz parte do jogo. Pra que ir contra, né? Se é pra ajudar, tamo junto. Tudo conta. Então esquece o que eu falei. Se você estivesse no Biancão, o Paraná iria começar a nossa esquerda da cabine aqui. O gol da Massa. E no gol da Avenida Brasil, começa o time do Porto Velho. Lembrando que contra o Porto Velho, o Luan deixou o dele, né? Exatamente, muito importante o gol que ele fez. O Paraná naquela partida... Aliás, foram 2 gols do Luan nessa partida. Ele tava com vantagem boa, né? Tava 2-0, tomou um gol de bobeira e ainda desperdiçou uma chance clara naquele jogo lá que poderia ter feito a diferença. Pois não é. Fez falta, né? Não fez falta, que nós estamos aqui, Daniel, para a grande final, para levar toda essa alegria para o torcedor de Paraná. Há muito tempo a gente não tinha uma final aqui no Biancão, desde 2012, e o Biancão bonito, lotado, com a expectativa de quebrar o recorde do último jogo de pagantes e torcedores aqui nas dependências do Biancão. E o mais legal é que todos os jogos aqui, com muita ordem, a torcida muito educada, muito gentil, receptiva aos visitantes, isso faz total diferença para um clube ser grande, para um clube conquistar cada vez mais espaço no cenário nacional. E não é à toa que há pouco tempo o Paraná foi considerado, em uma enquete, o maior clube de Rondônia. Sem dúvida nenhuma, a torcida de Paraná vem fazendo uma festa linda durante a competição, teve a quebra do recorde, e se você não está aqui com a gente, pode ouvir pela TV Galo aí, sem dúvida nenhuma você não vai perder nenhum momento. Vou mandar um abraço aqui pro Zé Augusto, lá da Tractor Terra, que está acompanhando a gente, está ligadinho. Alô, José, salam aleikum. Tudo pronto aqui no Biancão, tudo preparado, a bola já no círculo central. De Paraná sai com a bola no primeiro tempo. E a gente aqui de olho em tudo e na torcida, para você, Galo da BR.
Vamos com tudo para essa final. Vamos fazer o 10º título ficar aqui na nossa cidade. Lembrando para você que está nos acompanhando que a primeira partida é aqui no Biancão e o jogo final, o jogo de volta, por detalhe, né? Por meros um ponto de diferença, o jogo vai ser em Porto Velho. Mas a gente vence aqui e vai lutar para ganhar lá também. Boa sorte para você em casa, boa sorte aos jogadores em campo, boa sorte aos de Paraná. Vai começar a partida, vai começar a final. Já estamos por conta da arbitragem, últimos detalhes no centro do campo. Teremos um minuto de silêncio? Foi assinalado? Dá uma indicação ali, os jogadores de Paraná estão do banco. Estão reunidos aqui na área técnica e o juiz ali está segurando o início do jogo para dar um minuto. Vamos lá. Últimos detalhes sendo vistos ali. Arbitragem caminha para lá e para cá. O árbitro vem caminhando para a linha de lado do campo para dar recado para alguém, falar alguma coisa. Sei que nós já estamos por conta da arbitragem, né? Estão testando o rádio aqui, o bandeirinha está... Ah, sim, rádio, aquele último ajuste fino, né? Uma conferida, arredondo o seu aí, que eu arredondo. Boa! Agora sim. Juizão olhou para o cronômetro. Está conferindo lá com outro lado. Conferindo tudo certinho. Bandeira de cima ali. Luana bola, preparando para o toque inicial. Assinalou. E a gente naquela... Agora sim, a ansiedade acabou, rola a bola aqui no Biancão, começa o jogo, Gi Paraná e Porto Velho, olha o Porto Velho na primeira descida, o Atma tenta a descida por ali, não consegue domínio, melhor para Tiquinho que domina e toca para Pink, sai tocando o Gi Paraná, primeiro segundo de jogo, busca Biel, tenta no carrinho, não consegue, recuperação do Porto Velho, o Atma com ela, cercado por dois, tenta a fita por ali, melhor para o Pink que tomou a frente, tomou a bola para o delírio da torcida. Erra o passe Pink. Domina Lucas. Domina Douglas. Começa tudo atrás, vai com o Renan. Ele busca mais um pouco o capitão Maurício. Devolve no goleiro Digão. Vai a torcida do Gi Paraná, saída de bola do Porto Velho. Maurício domina sem pressa nenhuma. O Lucas Vitor sentiu ali no ataque mais chegada. Acabou levantando, o juiz mandou seguir. Olha o Maurício com a bola. Trabalha para Renan, dupla de zaga do Porto Velho. Tenta o lançamento. A bola se perde lateral para o Gi Paraná. Jogo muito estudado aqui no início, né? A gente pode passar aqui os resultados do futebol nacional. O Corinthians vai sendo derrotado pelo São Paulo. O Santos vai ganhando do Vasco. Grêmio e Fortaleza 0-0. Vamos ficar de olho também no Campeonato Brasileiro, né? Que está rolando. Hoje tem complemento de jogada. Ali na dividida, toque de cabeça, sempre perigoso. Está no chão o jogador do Gi Paraná. Me pareceu o Luanda aqui. Tá parado com falta, inclusive, para o Gi Paraná cobrar. Márcio Parreiras ali tá reclamando bastante. O juiz chegou ali nele, deu uma conversada, falou: se acalme aí, meu filho. Isso é porque o jogo tá com 1:30, né? E o treinador do Porto Velho já tá no gás, na pilha, no clima. Luan já levantou ali, jogaram aquela aguinha milagrosa. Tudo certo com o atacante. Vamos lá, então. Bola rolando de volta. Bate Nildo para frente, buscando por lá o Tiquinho. Muito longa para ele. É lateral para o Porto Velho cobrar. Primeiros instantes de jogo, a torcida já começou o batuque, a festa promete ser muito bonita e, claro, né, aquela expectativa do gol, que aí sim o estádio do Biancão treme muito. Olha o lançamento para o Porto Velho, muito longa, para a tranquilidade do Gabriel, que já domina e está jogando. Buscando os trabalhos aqui com o Maurício. Ele vira o jogo, acha por lá o Kemerson, Nildo, na verdade, o capitão do Gi Paraná. Abre para Rivaldo, buscou Tiquinho, pediu a falta, ela não veio, só lateral para o Porto Velho. Arbitragem em cima não marcou. É, jogo muito pegado, umas chegadas um pouquinho mais fortes aí, mas a arbitragem não marcando nada, por enquanto. Seguindo o jogo. Toca na bola Pink, Rivaldo, toca errado, ela chega até o Atman. Vem brigar com ele o Maurício. Junto também o KT. Lateral para o Porto Velho. Cobra Douglas. Domina por ali o atacante do Porto Velho. Tenta o toque. A bola saiu. Reclamaram a barbaridade. Torcida jogando junto, né? A bola saiu ali um tiquinho. A torcida já chamou a atenção do juiz.
Pede falta o Luan, nada marcado. Vai para a dividida. Melhor para o Porto Velho, que fica com arremesso lateral. Sem pressa nenhuma. Vai chegando o Douglas, parecendo que está na sala de casa. Sem aquela pressa, né? O empate é um resultado imenso de bom para o time do Porto Velho. Recuperação do de Paraná. Tenta o toque Tiquinho. Ela sobra com o Jucimar. No meio de três, fez a finta, pediu falta, a arbitragem não marcou. Briga Maurício, recuperação, perde e ganha por ali. Vai na dividida. Com mais calma um pouquinho, tenta dominar a bola lá atrás. O Kemerson, mas a bola saiu. É arremesso de lado de novo para o Porto Velho. Jogo muito pegado aqui, você viu que formou um bolinho de jogadores ali atrás da bola. Todo mundo acertando a canela de todo mundo, mas o juiz não marcou nada, lateral para o Porto Velho. Alô, Cotonete, tô de olho em você, Cotonete, na torcida para o de Paraná. Mexe na bola o Douglas, buscando por lá o Lucas Vitor. Ele domina, faz o cruzamento, chega na área, bate para trás, meio torto, meio esquisito o Nildo, mas alivia o perigo na área do de Paraná. Sobra do Porto Velho. Começa do outro lado com o Lucas Bala. Lagoa. Lucas Bala, lançamento para ele, vai fazer o domínio, no mano a mano, tentou a passagem, fechou a porta por lá, arbitragem mandou seguir. Lucas Bala toca na bola, na saída do de Paraná, briga por ela, Pink. Era o Jucimar por lá, briga de novo, tenta o KT, furou o Tiquinho. Lançamento para o KT, para velocidade para ele, é você contra o Maurício, mano a mano, chega o Bala, tem cruzamento. Boa bola, achou livre o Tiquinho para bater para o gol, para abrir do lado, pediu bola no meio, o Biel, na hora de fazer o passe, erra, chega a zaga tocando, recuperação para o de Paraná, trabalha Maurício, acha aberto o Tiquinho, para cima dele Tiquinho, com velocidade, vai para a jogada individual, cercado por três, recomeça, boa dividida, Biel, pisa na bola, domina por ali, tentou o lançamento, tá marcado, falta! O Jucimar ia se projetando por ali, foi empurrado. Tá marcado, arbitragem em cima, sem aliás, perdão meu povo, que a palavra não veio. Constatada a falta por ali, não dá para reclamar. Falta pro de Paraná e é perigosa dali, Daniel. Exatamente, tá preparando ali o Tiquinho, já tá preparando a bola para levantar na área. Na jogada anterior, boa fugida do KT ali pela esquerda. Ele virou o jogo, mas demorou para finalizar ali o... Fugiu o nome do garoto aqui. Do Tiquinho, que demorou para dominar, foi tentar o passe e acabou perdendo. Muito bem. Foi um negócio de escapar a palavra para lá e para cá, né? Era com... deixa para lá, esquece. Vem a torcida pedindo gol, chamando na bola parada. Atenção aí, porque vem perigo para a área do Porto Velho. Por lá o Luan, por lá o Nildo. Força aérea, o Jucimar na bola, passa aquele sabão batendo com carinho. Lançamento direto pro gol para fora. Direto para fora, tentou surpreender o goleiro, que deu uma adiantada ali para tentar buscar o lançamento na área, mas a bola foi direto para o gol, passou perto. Parece que está sentindo alguma contusão o zagueiro Nildo. É uma péssima notícia para o de Paraná, o capitão está sentindo ali a região da coxa, a próxima virilha por ali. Não sei se vai dar para o Nildo, hein, Daniel? É, ele está mancando aqui, já tem uma movimentação aqui no banco também. O Lucas está chamando o jogador número 6 aqui do Jiparaná, está conversando com ele e já está no aquecimento. O Nildo vem caminhando lentamente, junto com a arbitragem ali. Mas a 6 é o Jefferson. Jefferson está se preparando aqui, o Nildo está conversando com a arbitragem ali, caminhando, dando tempo para o Gerson se preparar. Parece que infelizmente não deu para o nosso capitão. Pode ser que ele veio já para o sacrifício, né? Uma contusão que ele já estava sentindo. Colocou a mão na virilha ali. Torcida gritando o nome dele. Ele agradeceu o apoio. Troca aqui no de Paraná. Sai o camisa 3, capitão Nildo. Entra Jefferson, camisa 6, no lugar dele na zaga do de Paraná. Uma pena, porque o Nildo é o nosso xerifão ali de trás. Mas, de repente, ele sentiu, como é experiente, sabe que tem o segundo jogo, melhor não forçar, né? Vai para a recuperação. A equipe nesse primeiro exatamente, tempo, né? Vai para a recuperação já, não vai para o sacrifício e garante a volta dele aí na segunda partida. Olha por lá o KT fazendo o que ele mais sabe, rabiscando o adversário. Ficou no chão, pediu volta, a arbitragem mandou seguir. Está jogando o Lucas Bala. Vai buscando pelo meio campo ali do Porto Velho. Trabalha com ela o Lagoa.
Falta marcada. Falta marcada no Lagoa. Na verdade, foi na jogada anterior. Foi lá em cima. Não foi nem no Lagoa essa falta. Foi quando estou jogando por lá o Fagner. Toca na bola o Maurício, capitão do Porto Velho. Boa jogada lá. Vem para a dividida. Arbitragem mandou seguir. Escapada de bola do Porto Velho. O Atman domina ela. Fez a finta. Buscou um, dois. Já ganhou. Vai passando. Segurado. É falta na entrada da área. Falta perigosa que vem trazendo aí um transtorno danado para o Gabriel, que já se preocupa lá na área. Perigosíssimo. O jogador estava invadindo ali a ponta da área. Teve que fazer a falta, matar a jogada, porque senão era perigo para o Paraná. Lembrando que tem o Maurício, que é o artilheiro do Porto Velho, o zagueiro Maurício, que já vai caminhando lentamente ali, se encaminhando para a área. Vem cruzamento perigoso na área. 9 minutos do primeiro tempo aqui no Biancão. Você acompanhando pela TV Galo, a TV que torce com você a final, o primeiro jogo da final do Campeonato Rondoniense 2023. Já tem uma conversa ali próxima à bola, o juiz está preparando a barreira do Paraná. O nosso goleirão Gabriel está orientando ali também, para não ter nenhum perigo, e o Paraná se safar dessa. Vem o perigo para o lado de cá, que é o lado do gol da massa, onde defende o gol o Gabriel, goleirão do Paraná, nosso paredão. Se posicionando por lá o jogador do Porto Velho. É, o Paraná está precisando distribuir. Me pareceu o Fagner lá na bola. Na área o Douglas, que é alto. Na área o Maurício, que é alto. O Renan, que é alto. Vai por baixo o Gabriel. Gabriel tem falta, defendeu em cima da linha. Bola sobra na área, aquele bate e rebate. Safa-se o Paraná. Linda defesa do goleiro Gabriel, estava atento, a bola ainda ficou dentro da área e aí a zaga conseguiu afastar. Ele foi surpreendido que bateu por baixo, parecia que ia cruzar, mas bateu direto, pegou o Gabriel quase no contrapé. Salvou agora o Paraná, o Gabriel, que deixou todo mundo arrepiado por aqui. Vem o Porto Velho, escapada de bola, Fagner com ela, chega a zaga. Kemerson, para na frente, toca nele. É escanteio, tá sentindo o Gabriel alguma coisa lá no gol, hein? É, ele chocou contra a trave ali na defesa, mas como a jogada continuou, ele ficou em pé, representando ali. Agora ele deu uma caída para dar uma esfriada também nesse ataque do Porto Velho. Tava por lá também, sendo providencial na defesa, o Maurício, que no rebote, chutado pro gol, bateu nele. Depois aliviou tudo por lá o Pink. É, o jogo tá esquentando, né? As duas equipes já tiveram oportunidades com a bola parada. Essa do Porto Velho muito perigosa, mas o Paraná conseguiu escapar. Agora o Paraná tem que buscar manter a calma no jogo e ver se a gente acha um contra-ataque. Preparando a barreira. Escanteio para o Porto Velho cobrar. Gabriel tá orientando a torcida aqui. Torcida fazendo um barulho sensacional, cantando, vibrando, do jeito que tem que ser, né? A torcida do Paraná tá fazendo demais a parte dela. Preocupação com o goleiro Gabriel, vai ficar de pé por lá, vai voltar para o jogo. Tudo certo com o arqueiro do Paraná. 12 minutos, primeiro tempo, jogados aqui no Biancão. 0-0 é o placar. Paraná e Porto Velho, jogo 1 da final do Rondonense 2023. A defesa bem postada na área. Acompanhando com atenção, o Gabriel já recuperado depois de trombar na trave na defesa da falta. Já cobrado, ela vai em curta, levantamento. Subiu por lá o Maurício, atrapalhado pelo Douglas. Tem contra-ataque para o Paraná nos pés do KT. Tiquinho. Achou e achou bem o Jucimar. Lançamento para a correria do KT. Melhor para o Fagner, que tenta a bicicleta. Veio o pneu furado da bicicleta do Fagner. Na dividida, pediu falta, mas está marcado lateral para o Paraná. Tiquinho sofreu a falta, ele dominou ali. O jogador do Porto Velho chegou mais forte, a arbitragem parou. De Paraná agora no campo de ataque. É que o senhor Angreilson Marcos, ele é bem econômico nos gestos, né? Eu acho que ele apitou por ali e não apontou para onde. Aí ele derruba o narrador. Jucimar apontou para a área, o pessoal tá indo lentamente para lá. Falta no setor ataque. Setor de ataque, lado direito. Ataque do de Paraná. Ó, o treinador Bruno Santiago mandou o Kemerson lá para a área. Pois é, botou o Maurício na retaguarda aqui, né, Johnny? Que é menor. E o grandalhão foi para a área. Lançamento na marca penal. Sai do gol. Bate cabeça. Sai errado. Melhor pro Digão. Bate para frente o de Paraná no mano a mano. Dois do de Paraná.
O Atman dominou. Se ele abrir do lado direito, vem complicação. Boa bola dominada pelo Porto Velho para bater para o gol! Gol! Preparando a barreira do Giparaná. Do Porto Velho! Para não ter nenhum perigo. E o Giparaná se safar dessa. Uma bola que era do Giparaná. Lançou para a área. O Digão saiu mal. Bateu na bola errado. Mesmo assim, veio um contra-ataque. Uma bobeira do Maurício que não fez a falta. E nesse antecipou o Atman. Ele achou sozinho a entrada do Lagoa. Que bateu no canto esquerdo do Gabriel, que nada pôde fazer. Ô, Gabriel, pega na volta, Gabriel. Saiu o zero do placar e foi pro Porto Velho, Daniel. Péssima jogada aqui do Giparaná, cruzou na área, ninguém foi na bola, o goleirão conseguiu cortar e no contra-ataque o Porto Velho já buscou o Otman, que é um jogador muito rápido, ele ganhou de dois zagueiros que ninguém trombou nele, ele abriu a jogada, gol do Porto Velho. E aí vai por água abaixo toda a estratégia montada pelo treinador do Giparaná, que queria sair na frente jogando com mais tranquilidade com posse de bola, agora sai atrás, vai ter que abrir e buscar esse empate, né? Já que joga em casa, não pode perder a oportunidade de fazer um placar favorável. Exatamente. A equipe do Giparaná precisa manter a calma. A torcida está apoiando ainda e dá para buscar o resultado. E no momento, rapaz, em que o treinador, o Bruno Santiago, pediu a subida do Kemerson, que estava no rebote dessa bola. É esse mesmo Kemerson, zagueiro 13? Para ele ir para a área. E aí foi nas costas dele. O jogador do Giparaná não conseguiu acompanhar, nem fez a falta. Tinham dois jogadores na sobra, ninguém conseguiu ganhar a bola disputada ali no meio. O Atman, sozinho, dominou, abriu a jogada. Uma bola dessa, meu amigo, faz a falta técnica, para o jogo, acaba com isso. Você pode conferir com a gente o replay do gol, então. Tá aí, ó. O Atman entrou sozinho, ganhou, abriu, ele fintou, cortou pro pé bom, bateu direto pro gol, sem chances para o Gabriel. Vem de novo o Porto Velho. Lucas Vitor, melhor para o Kemerson. Não consegue sair jogando. Se perde em lateral. Mais um para o Porto Velho. O Porto Velho agora pode cozinhar bem a partida, né? Tá com o resultado na mão. 1-0 muito favorável. Então os jogadores agora vão lentamente caminhando para a bola. 15 minutos, quase 16 minutos jogados no primeiro tempo aqui no Biancão. Douglas na bola. Melhor para o Pink. Abre com o Tiquinho. Fez a finta no meio de três, toca atrás, começa com o Maurício, Pink, levanta a cabeça, está jogando com o Paraná com calma. Bateu a carteira, vacilou, vai bater para o gol, Gabriel! Uma bola venenosa, foi quente, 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 o Gabriel teve muito trabalho agora, quase o segundo gol do Porto Velho. Exatamente, o jogador aqui, o Lucas Vinícius do Porto Velho, pegou uma bola de fora da área, emendou para o gol, o goleirão Gabriel imitou o Paluca, né? Defendeu, mas foi na trave na sequência. Depois da vacilada do Biel, bateram a carteira dele, sobrou aí para o Lucas Vinícius, que bateu com veneno, mas muito veneno. Assustou a torcida aqui. Assustou todo mundo, inclusive o Gabriel, né, que não esperava essa pancada. O Giparaná demorou para abrir a jogada aqui, o Porto Velho apertou e ganhou a jogada, né? Vem o Giparaná buscando sair com a bola dominada. Trabalha no setor de defesa. Kemerson vai no Maurício. Levanta a cabeça, busca a progressão. Para de novo, pisa na bola, tenta o lançamento. Para ninguém, melhor para o Maurício. Sobe de cabeça e vem contra-ataque do Porto Velho. Era o William por lá que dominava essa bola. Maurício novamente. Busca o Lucas Bala. Último toque do jogador do Giparaná. A dividida por lá, o Jucimar. Lateral para o Porto Velho. Começa tudo aqui atrás com o Digão. Pé de bola recebe o Renan. E o Bruno já está irado na beira do campo. O Luan vem ali, discute com o treinador. Houve reclamação, houve orientação. A bola já em jogo, falta no Pink. Está marcado pela arbitragem. Aqui na Galo TV você não perde nenhum lance. Estamos de olho no detalhe para você saber de tudo o que rola no primeiro jogo da final. O Giparaná que chegou aqui como campeão do segundo turno, depois de derrotar aqui no Biancão o Real Ariquemes e empatar na cidade de Ariquemes na quarta-feira.
em 2x2, garantir essa vaga para a final. O Porto Velho, por sua vez, chegou a perder para o Paraná na semifinal do segundo turno, garantiu essa vaga aqui na final por ser o melhor time no primeiro turno. Ambas as equipes já estão também com vagas garantidas para a Copa do Brasil. De Paraná um pouco perdido agora, né, depois desse gol. Tá buscando tocar a bola aqui atrás devagar. O Porto Velho não pressionou ainda, mas agora lateral para o Gipa aqui na ponta direita. Vem mexendo a bola o Maurício, se posiciona o Luan, sai da área. Fica ali cercado pelo Douglas. Pelo Douglas e pelo Lucas Vitor. Falta do Luan, perdeu a bola ali na linha de fundo, reclamou bastante com a arbitragem ali, mas falta marcada para o Porto Velho. O Luan, que além de ser conhecido pelos seus gols, ele é conhecido pelo temperamento forte também, né? Bora torcer para que hoje ele esteja com a cabeça no lugar aí e que faça o que ele sabe fazer melhor, que é gol para a torcida ficar feliz. Bola batida pelo Digão, direto para fora. É, o Bruno Santiago, o técnico aqui, chamou o Luan para conversar aqui na ponta, os dois deram uma discutida ali. Então o Luan está um pouco nervoso ainda no jogo, precisa acalmar, que o Paraná tem muito jogo ainda pela frente. Marcação forte do Paraná, aliás, do Porto Velho sobre o Paraná, sobe o Luan, raspa de cabeça, vem brigar o Jucimar, melhor para a defesa do Porto Velho. Boa jogada do Lucas. Vem brigar o KT. Sobra no Lucas Bala. Ele acha e acha bem. O Vinícius trabalha no meio. Vem o Porto Velho com liberdade. Lagoa com ela. Bom lançamento. Buscava o Lucas Bala. Melhor para o Rivaldo que tocou de cabeça. Lucas Bala. KT, vem brigar com ela. Tá sozinho, o Luan domina. Achou o Jucimar. Ele olhou para o lado errado porque o KT ia passando com velocidade. Tudo bem que ele ganhou a falta, mas se ele bate rapidinho, pegava o KT sozinho com a Avenida Brasil inteira para ele. Olha, o glorioso Angrielso aqui podia ter marcado, além de ter marcado a falta, ter dado o cartão amarelo para o jogador do Porto Velho, que marcou a falta e deixou a bola para longe. Seu Angrielso está econômico nos cartões essa tarde, Daniel. Nenhum cartão aplicado até o momento. Aliás, um jogo de poucas faltas até agora, né? Um jogo bom para uma final. Mais uma chegada. Pediu falta ali, a chegada dura do camisa 25, Lucas Vinícius, em cima do KT, Jucimar já com a bola. Domina no meio, vem trabalhando com ela. Parado com falta. Agora vai ficar aquele jogo picado por conta do Porto Velho, né? É, o Porto Velho vai vencendo o jogo. Pode aproveitar essa oportunidade, picar o jogo, né? Parar mais a partida. Também irritar os jogadores do Paraná. Vai ser cartão amarelo para o treinador do Porto Velho, por reclamação. Maestro Parreiras reclamou muito aqui na área técnica, o juizão vem, também aplicou cartão amarelo para o Bruno Santiago. Um para cada um. Pronto, a gente estava falando que estava economizando, um para cada agora. Certo. 21 jogados, primeiro tempo no Biancão. Vem o Paraná que perde por 1-0, domina Luan, já passou para o Tiquinho, sem muita opção, ele faz o toque. Domina Jucimar, chega duro por lá, sem falta de segunda arbitragem. Começa com o Pink. Vai mais atrás, Kemerson. Pink novamente trabalha no meio campo. Boa virada. Achou aberto o Rivaldo. Levanta a cabeça, o Tiquinho pediu bola, já recebeu. Mano a mano contra o Lucas Bala, já ficou para trás. Bola dominada contra o Maurício, para invadir a área. Ninguém encostou. Foi para jogar no individual. KT toca por último na bola. O capitão do Porto Velho, uma jogada de perigo. O KT é muito rápido. Acho que é o caminho das pedras por ali, Daniel. Exatamente. A equipe do Paraná está precisando abrir mais um pouco o jogo. O Rivaldo, nosso lateral lá, ele está fechando muito o meio aqui. Mesmo quando o Paraná está com a bola, ele não está fazendo a abertura para poder dar amplitude para o jogo, igual aconteceu agora. Quando ele apareceu, ele encontrou o KT e o KT foi para cima da defesa e ganhou a jogada. Vem chegando a força aérea do Paraná na área. Kemerson e Jefferson por lá. Na bola, Jucimar. Vem fechada direto para o gol! Por muito pouco essa bola não entrou. O Jucimar botou um veneno, uma curva danada. Pegou o Digão de calça curta por lá. O Luan fechava no segundo pau por muito pouco. O torcedor não foi feliz nessa tarde aqui no Biancão, Daniel. Olha, o Digão não acreditava nessa bola. Jucimar fez uma curva incrível na batida.
E o Luan acabou dando um azar, que a bola já tinha passado do gol e ele não conseguiu escorar e marcar para o Giba. Bola batida pelo Digão, direto para fora, com reclamação. Abriu, mandou o Jesus Cristo para ele lá. Mandou o Cristo Redentor para ele, bracinho aberto. O Douglas, que queria a bola e não recebeu. Briga na bola, Luan. Divide com 3, com 2. Melhor para o centroavante do Paraná. Último toque foi do Renan. É lateral para o Giba cobrar. Bora, Maurício. Mexe na bola. Domina Luan. Jogando fora da área. Eu não sei porque o lance é muito longe da área. Pink domina. Biel. Rapaz, aquela dividida pesada. A arbitragem parou. É, marcou com razão aqui. Acabou errando a bola. Era contra-ataque do Porto Velho. Não deu continuidade. O juizão marcou a falta correta. Pois é, o Biel foi tocar na bola, mas o Lucas Vinícius foi rápido como uma flecha. Entrou no caminho e aí sobrou só pé na canela. Exatamente. Nessa última jogada aqui, a gente percebeu, o Paraná saiu muito apertado aqui com o lateral, não tinha nenhuma opção do outro lado, o Rivaldo estava fechando aqui novamente no meio, então a gente acabou tendo que jogar pelo meio e saiu errado. Vem de novo o Porto Velho, sai jogando com o Renan, buscando o Atman, fez o domínio, escondeu a bola, brigando por ela o Maurício, boa Maurício, boa garoto, sai com o Gilcimar, levanta a cabeça, sem muita opção ele conduz. Maurício pede bola, já recebeu. Melhor para o Douglas, que chega antes, toca na bola. Eu estou vendo o Paraná trabalhando muito por esse lado direito, esquecendo o lado esquerdo, onde está o KT, que é o jogador de maior velocidade. E sempre tem espaço por lá, Daniel. Foi o que eu acabei de comentar. O rival está sempre vindo fechar o meio. Ele não está abrindo a jogada lá pela esquerda para dar opção. Na jogada que ele deu opção, o KT apareceu junto. Olha o KT tentando a jogada individual. Melhor para a defesa do Porto Velho. Na segunda bola, ia sobrando para o Jucimar. Falta marcada. Marcou falta ali em cima do KT, que tá caído no chão, tá esfregando a canela. O KT é muito rápido, então ele é muito caçado também pela defesa adversária. Vira e mexe, ele leva dele. Mas hoje o Paraná tem que aproveitar a velocidade dele. A gente tá iniciando a jogada aqui pela direita, o Rivaldo tem que dar abertura lá pra esquerda pra receber a bola e tocar rapidamente pro KT. Mas isso não tá acontecendo porque o Rivaldo vem fechar o meio de campo e aí a jogada fica acabando presa aqui no meio campo do Paraná. E aí, torcedor querido, tá acompanhando pela Galo TV? Manda o seu alô. Estamos pelo YouTube ao vivo. Você pode interagir com a gente. Vai lá, curte, comenta, compartilha. Passa o link pra frente aí, pra gente aumentar ainda mais a nossa audiência. E você manda o seu alô, a gente vai mandar o seu alô aqui ao vivo também, tá? Ó, falta muito parecida com a jogada do gol pro Porto Velho. O Paraná avançou seus atacantes, deixou 2 nas sopas. Agora a batida tem que ser muito bem feita. Jucimar, a equipe, se não fizer o gol agora, tem que retornar, tá dando a chance pro contra-ataque. Jucimar na batida, na marca penal, sobe por lá Lucas Bala. Vem o contra-ataque do Porto Velho, domina Lucas Vinícius. Já passa pedindo e recebe por lá o Lagoa. Lançamento pra área, vai pegar o Atman nas costas. Será que ele domina? Chegou o Atman, junto com ele o Tiquinho. O Atman sai com bola e tudo. É só tiro de meta, marcou o escanteio, mas o Atman saiu com essa bola, na minha opinião daqui. Não, fiquei com a impressão de que o último toque foi o jogador do Paraná, número 25, o Tiquinho. O Tiquinho veio para a dividida por lá, então tá marcado e vai sem pressa nenhum o Atman para a bola nessa cobrança de escanteio. Mais um para o Porto Velho. Foi o que eu comentei aqui, o Paraná não fez uma cobrança muito boa, jogou na cabeça do zagueiro que cortou, deu o contra-ataque e o Paraná teve que voltar com tudo, tanto é que o Tiquinho voltou para fazer a marcação dentro da área do Paraná. Essa bola frontal eu sou favorável a chamar o bambu dali e testar o goleirão, se sobrar o Luan tá lá para guardar. Tem que ser a bola mais alta, né? Cobrado. Olha a confusão na área do Porto Velho, mergulhou por lá o atleta do Porto Velho. O 44, que é o Maurício, tá em todas o Maurício. Toda a bola do ataque alto, o Maurício tá tocando. Ficou no chão por lá. Gabriel sozinho vai dominar a bola. Tá parado o Maurício, chocou por lá. O Gabriel tentou sair jogando rápido, mas tá parado pela arbitragem, já que o Maurício, capitão do time do Porto Velho, tá lá caído no chão depois dessa dividida. É, o Maurício Leal ali, o zagueiro do Porto Velho, foi pra dividida ali na cabeçada com o goleiro Gabriel, levou a pior, então pedindo atendimento ali, e o juiz também deu a parada técnica para as duas equipes. Mas ele foi, na verdade, ali foi fogo amigo, né? A dividida dele, foi contra o jogador do Porto Velho, que estava na bola também, salvo engano, o Fagner, camisa 19, dividiu os dois, e o Maurício, grandalhão Maurício, forte, uma barbaridade, acabou levando a pior. Exatamente, ele está ainda no chão ali, o pessoal está abanando ele, jogando uma água ali para dar uma tranquilizada nele.
E agora nessa parada técnica, hoje o Paraná tem que dar uma... Vamos lá, você vai acompanhando em casa aí como é que foi essa dividida aí. E... Ah, do escanteio? Vamos lá, vamos lá. Tocou mesmo ou não tocou? Você vai tirar a dúvida agora com a gente, porque em todo lance a gente está no pé. Olha aí, a batida em curva do Jucimar. Um pouquinho só faltou. Faltou um centímetro ou dois para o Luan alcançar e colocar essa bola para a rede. O Luan fechou um pouquinho atrás da trave. Né? Se ele está mais próximo da trave, ele tinha trombado com a bola e entrado com tudo. Mas até então a jogada de maior perigo para o de Paraná foi essa batida do Jucimar aí no primeiro tempo. 28 minutos, ainda no chão o Maurício se recuperando por lá depois dessa trombada. E agora aproveitar essa parada técnica, o técnico Bruno Santiago tem que chamar a equipe, fazer a equipe abrir um pouquinho mais o campo. Toda vez que o Paraná inicia a jogada aqui pela direita, a esquerda nossa também, o nosso lateral esquerdo, está vindo fechar o meio campo. Mas aí ele acaba fechando a jogada do Paraná no meio campo, não abre a jogada e a bola não chega no Tatê, que é onde as nossas melhores jogadas estão saindo. Ele vai para cima da defesa do Porto Velho, já conseguiu ganhar, e até o próprio escanteio que a gente acabou de ver foi na jogada dele. Te aproveito essa bola parada, o atendimento e também, além do Maurício que estava contundido, a arbitragem também chamou já para aquela hidratação tradicional, né? A gente vai acompanhando aqui os placares, por enquanto, do Campeonato Brasileiro. Você que está acompanhando o Galo TV aí, também fica de olho no placar. Já tem clássico Brasil afora aí, ó. Tem Corinthians e São Paulo. Hoje tem jogão também entre Vasco e Santos. Grêmio e Fortaleza, e tem ainda futebol internacional, com o grande Barcelona em campo, jogando pelo Campeonato Espanhol. Espera que já a gente vai fazer esse panorama de todos os resultados que estão rolando pelo Campeonato Brasileiro dessa tarde especial do Dia das Mães. Ok, jogos no intervalo, no momento, Grêmio e Fortaleza 0-0, Vasco da Gama 0, Santos 1, no clássico paulista, Corinthians e São Paulo, 1-1 no placar. Quer dizer que o professor, pelo jeito, tem um plano, né? O professor, o plano está começando. Começando a rolar. Por aqui, jogo parado com a hidratação das duas equipes. Agora, de volta, né? Volta lá com o Gabriel, que estava com a posse de bola. Provavelmente agora, bola ao chão. A arbitragem deve dar bola ao chão. Provavelmente tem aquecimento também de jogadores do Porto Velho. Mas parece que está tudo ok com o Maurício. E ele volta para o jogo. O Luiz Leal já está aqui fora do campo, está em pé, está esperando, pedindo para entrar. 30 minutos, tivemos uma parada de aproximadamente 4 minutos aí, então vamos prestar atenção também lá dos atrasos. Bola em jogo novamente, vem o de Paraná, que perde, corre atrás, busca um empate ainda no primeiro tempo. É muito importante uma vitória do de Paraná, uma virada nesse jogo, já que a segunda partida é em Porto Velho, e isso faz total diferença, né? Boa jogada. Um tiquinho. Tem campo, vai pro mano a mano, tenta cruzamento, toca por último na lateral Douglas. Fica a impressão da bola na mão, a arbitragem está marcando. Falta pro de Paraná, tocou no braço do Douglas quando ele abriu o bração ali. E ali vem jogada perigosa a dois passos da entrada da área, da grande área do time de Porto Velho. É, o Tiquinho estava ali puxando pela lateral, esperou o de Paraná chegar na área. Na hora que ele tentou o cruzamento, bateu na mão do zagueiro. Falta marcada para o de Paraná, muito perigosa. O Jucimar vai dali com a canhota. O Tiquinho se arruma, pode ser batida com a perna direita. Se eu fosse o Jucimar, eu batia direto pro gol. Cate tá junto ali. 32 minutos, primeiro tempo. Boa jogada, boa chance pro de Paraná. Cate no segundo pau pro Luan. Melhor que ele, sobe por lá o Douglas. Toca na bola, lá vai se perder do outro lado. É lateral pro de Paraná. É muito forte, muito alto a zaga do time do Porto Velho, que trabalha com o Maurício, com o Renan e com o Douglas. O Douglas, ora lateral, ora zagueiro. É uma linha de três. Pinga na área, sobra para ninguém, bate para frente o Douglas. Vem brigar por ela o Atman. Junto com ele o Maurício. Tentou a fita por ali, melhor para o Tiquinho, que roubou. Começa o jogo, Maurício. Vai começar lá atrás, sem pressa, com o Kemerson. Mexe na bola, vai trabalhando com ela o zagueirão do Paraná, o Jefferson. Para o Kemerson, de volta, ele chama o jogo, ninguém aparece, vai buscar o lançamento, achou o Tiquinho, antes o Douglas com a pernona gigante, Maurício dá no meio, mas dá errado, recuperação do Porto Velho, domina por lá o Lagoa, já achou o Lucas Bala que tem campo para correr,
Buscou o Lucas Vinícius, que vem voltando do impedimento, a arbitragem mandou seguir. Lançamento para entrada na área, para ninguém. Para ninguém. Por sorte, o baixinho, o Atman, não foi na bola. É só tiro de meta para o Gabriel cobrar. É, bola tranquila aqui no meio-campo. Maurício tocou sem olhar para ninguém. Só tinha jogadores do Porto Velho que conseguiu esse contra-ataque aí, mas foi desperdiçado pela equipe da capital. Saída de bola do Di Paraná. Sai por baixo, tocando, com paciência. O time tem mostrado uma certa maturidade. Parece que não se abalou com o gol tomado, né? Gabriel. Rivaldo. Buscou o Pink. Veio curta. Vacilo do Rivaldo. Ele vai tentando e faz a recuperação. Ainda bem, Rivaldo, que você foi rápido e voltou, porque o vacilo ia para sua conta. Exatamente. O Paraná estava saindo com 3 jogadores e só o Pink no meio campo. Ele recebeu, o Porto Velho colou 2 jogadores dele, ele quase perdeu a bola. Tiro de meta de novo para o Paraná, sai curtinho por ali, toca o Gabriel, sai com ela o Jefferson. Achou o Kemerson. Maurício volta para buscar, ele busca o Tiquinho, faz o domínio. Bom passe, trabalha com o Luan. Lançamento para o KT pela velocidade. Ah, uma pena. A bola foi rápida demais. Chegou primeiro o goleirão Digão, abraçou, ficou com ela. Já recuperação do time do Porto Velho. Luan fez um bom domínio, buscou o KT, mas o passe foi muito forte. Vem carregando o Lagoa, buscando o Atman. Trabalha com o Lucas Vitor. Ele... E o Maurício, melhor para o Maurício, tocou por último. A bola se perde, é lateral para o Porto Velho. Agora sim, Maurício bem na jogada, fechou o cruzamento, lateral para o Porto Velho. Vai o Douglas, sem pressa nenhuma. Parece que está almoçando na casa da mamãe. É de aproximação, quem é que chega por ali? O Lucas Vitor, ele tenta a jogada individual, melhor para o Tiquinho. Foi sair jogando, está marcada a falta. Que vinha ganhando a jogada ali, tentou o drible. O zagueirão já matou a jogada para poder recompor a equipe do Porto Velho. Bora lá, Luan, meu garoto. A torcida está com você, confia em você. O Luan, esperança de gol do Di Paraná, vai conversando mais uma vez ali com o Bruno, buscando orientação e vai se movimentando. Agora o Porto Velho com a linha bem alta, né? Exatamente. De defesa. O Luan veio buscar essa última jogada aqui, conseguiu receber e buscou o KT que estava passando entre a linha. Só que a jogada foi muito fácil, muito forte. Ele acabou não chegando, mas aí foi uma ótima oportunidade e a gente tem que explorar esse espaço aí. E hoje o Paraná fica tocando muita bola para trás, já começou a bater uma certa impaciência na torcida. Dominou o Biel, era o Luan por lá, falta nele. O Maurício saiu da área e não saiu para brincar, não. Deu na canela do Luan. Mais uma vez que a gente acabou de falar. O Luan veio buscar o jogo aqui no meio campo. Conseguiu o domínio, mas dessa vez recebeu a falta. Aí não, meu garoto. Aí não. KT. Liso demais. Rabisca por ali. Trabalha com o Jucimar. Luan pede bola. KT. Olha o Luan, fez o domínio. Devolvendo para o KT. Está marcada a falta. É o de Paraná. A arbitragem tinha mandado seguir porque era vantagem para o de Paraná, mas foi falta no Jucimar. Exatamente. Jucimar virou para olhar a jogada de frente, acabou recebendo a falta. A bola sobrou para o Gipa, mas não teve continuidade na jogada. Falta marcada. Agora o Jucimar precisa caprichar para a gente buscar o gol. E lembrando sempre que o de Paraná não pode dar espaço para o contra-ataque nessas jogadas, porque foi assim que saiu o gol do Porto Velho. Quem sabe é agora que você vibra nessa bola parada. Chama gol, torcida do Di Paraná. Chama gol. Enquanto isso, vai se postando a zaga do Di Paraná, fazendo aquela tradicional linha do impedimento. O Luan brigando por lá. Passou na bola. Jucimar na marca penal. Sobe, Luan. Melhor para o Douglas, que toca sozinho. Passou um pouquinho acima da cabeça do Luan. Ele estava sozinho por ali, mas jamais ia alcançar essa bola. Passou longe da cabeça dele. O Douglas... Achou melhor tocar para trás. Quebrou o galho, porque o Douglas estava sozinho, podia até ter dominado essa bola. É, só deixar a bola passar aqui, é para a gente. Mais uma chance para o Di Paraná no primeiro tempo, 37 minutos, KT na cobrança, 2 escanteios. Toda a zaga do Di Paraná lá, vamos ver o que acontece. Dessa vez mais precavido, o Pink ficou também na retaguarda. Já autorizado KT, tem jogada ensaiada, KT? Batida. Sobe a zaga do Porto Velho e corta. Vem para dividir do Atman. Domina Jucimar. Trabalha com Pink. Tem espaço o Rivaldo. Muito espaço para jogar. Ele traz pelo meio. Faz o lançamento. Inverte tudo buscando o KT. Vai dominar. No mano com o Lucas. Lucas e KT. Só mais você, meu garoto. Vai para cima dele. Tenta o cruzamento o KT. Bate por último no Lucas.
que é o Lucas Vitor da 77, bola para fora, mais um escanteio pro Ji-Paraná. Olha, o Ji-Paraná pode também aproveitar para tentar dar uma arriscada de fora da área. Essa aí o jogador tinha muito espaço, preferiu inverter a jogada, conseguiu o escanteio, mas a gente pode também testar o goleiro Digão, né? Falando nisso, o Digão parece que sentiu alguma coisa lá, hein? Pediu arbitragem, não sei se foi o calor, o sol intenso, ou se é para dar aquela esfriada marota. O massagista do Porto Velho também, hein? Que marra, hein, meu garoto? Vai pisando como jogador caro. É, os jogadores do Porto Velho também aproveitam para chegar na arbitragem, dar aquela conversada, aponta para cá, aponta para lá. O KT tá aqui embaixo esperando e o Ji-Paraná vai também se movimentando ali dentro da área. 3 dias depois, chega o massagista para dar uma atenção lá pro Digão. E você, tá acompanhando a nossa transmissão? Tá de onde? Manda o seu alô, manda o seu abraço, a gente vai ficar de olho nas mensagens, daqui a pouquinho passar lá e mandar um alô para todo mundo que tá acompanhando, tá? Já no intervalo, nós vamos fazer essa graça com a nossa torcida, nossa imensa torcida que acompanha também pela TV Galo, via YouTube e ao vivo. É, parece que tá tudo bem com o goleiro Digão ali, tá em pé, tá batendo palma já, KT também tá próximo da bola, o juizão vai se posicionando para cobrança. Aquele bom e velho, vamos time, né? KT autorizado. Vem jogada perigosa. Batida na marca penal. Sobe de novo a zaga do Porto Velho. Tem rebote, vem o Atman. Toca sozinho para fora, lateral pro Ji-Paraná. O KT tem pressa, já pegou a bola. Tiquinho se projeta. Ele viu bem o Jucimar. Mergulha na bola, Lucas Bala, mais um escanteio para o Ji-Paraná, que vai pressionando no final do primeiro tempo. 40 minutos, 1-0 Porto Velho, mas só dá galo aqui no Biancão. Exatamente, essa segunda etapa aqui do primeiro tempo, o Porto Velho recuou bastante, o Ji-Paraná está conseguindo criar as jogadas, só falta o gol. Bora, KT, confio em você, meu garoto. Bateu no primeiro pau agora, não domina lá dentro, Luan. Uma pena, vai devolver, lateral. KT na bola novamente. Ninguém se aproxima, será que ele vai jogar na área? Vai ter que jogar na área. Jogou na área. Vem brigar, Luan. Sobe por lá o Renan. Ela se perde de novo. Mais um lateral. Eu acho que é o milésimo já. Se eu parasse para contar, é o 18º. É, os zagueiros estão precisando chegar mais próximo ali para poder tocar para trás, né? Muito bem, fez o domínio agora. KT para a batida, para o gol. O Kemerson fez a parede, o KT chegou batendo. É escanteio para o Ji-Paraná. Que devagarinho vai trabalhando para quebrar essa rocha, esse muro construído pelo Porto Velho nesse final de primeiro tempo. 41 minutos. Jogo de paciência. KT na bola novamente. Ele é o homem da bola parada. Mão nas cadeiras. Para subir. Antes tem rebote do Jucimar para bater para o gol. Toca na zaga de novo. Jucimar novamente para batida para fora. Jucimar duas vezes. Na segunda ele acabou pegando na orelha da bola. Saiu toda mascada. Nessa aí ele afobou. Tinha espaço. Podia trabalhar com mais calma. É que não foi na perna boa, né? Na canhota que é a boa, ele bateu de direita, a bola se perdeu. Agora só tiro de meta para o Porto Velho. Já quebrado, batido para frente. Toca na bola o Lucas. Por último, toca o Maurício. Agora é lateral para o Porto Velho. Sem pressa nenhuma, vem o Douglas para cobrar. Encontrou o Lucas Vinícius ali no meio. Lucas Vinícius no meio. Pediu falta, não foi nada. Jucimar. Tiquinho. Chega a marcação, ele achou, viu bem o Luan. O Maurício chegou ali mostrando as travas da chuteira, se não der, saiu barato. Pra você ver, nessa jogada de novo a gente tava concentrado aqui na direita, nosso lateral Rivaldo tava ali compondo a defesa, mas ele já podia ter aberto ali pra poder dar uma opção, porque o campo tava todo aberto do lado dele. Só acusando o vilão correto, né? Quem foi de chuteira em riste foi o Renan, camisa 4. E agora o vacilo do Kemerson. Deu de graça essa bola para o Porto Velho cobrar. O Douglas vai para a cobrança com a pressa do mesmo cara, a mesma pressa do cara que desenhou a bandeira do Japão. Uma calma imensa. Vai brigar Lucas Vinícius por lá. Melhor para o Rivaldo. Pink. Trabalha com Jefferson. Tem que começar aqui atrás. Esse meio campo do Ji-Paraná está sem uma progressão efetiva que a gente costuma ver, né? Tá fazendo falta, na verdade, o Raul, que tá contundido aí, que cairia muito bem nesse time. É, eu ainda continuo insistindo ali que o nosso lateral lá, o esquerdo, tá precisando aparecer, o Rivaldo. Ó, Luan. Opa! Epa! Ô, Luan, o rapaz tem família. Veio de garfo, em dia de sopa, deu isso, né? A janelinha tava aberta, passou por ali mesmo. A bela caneta do Luan pra cima do Lucas Vitor. Na bola, Jucimar.
Bem fechado, direto pro gol! Rebote do Giparaná. KT, levanta a cabeça. Trabalha num 2, busca o Luan. Fez a falta, a arbitragem mandou seguir. Pra mim, ele foi puxado. Agora o Rivaldo passou, ninguém procurou ele. O KT achou melhor trabalhar com o Jefferson. Biel, trabalhando o Maurício. Biel, pé de bola, ganhou. Muito na frente, o Biel não é tão veloz assim. Melhor pro Renan, que bateu de bico pro lado que estava virado. Mais um lateral. Já perdi as contas, de verdade. Quantos laterais a gente viu cobrar desse setor direito do Giparaná? Luan vem brigar. Tiquinho, domina. Boa jogada. Tem espaço, Maurício. Jefferson por ali. Maurício, no pé de ganha, não domina bem. Tá marcada a falta. Ele não dominou, perdeu o espaço, tomou a frente dele o Lucas e ele acabou puxando pela camisa, tá marcada a falta. É, o juizão indicou o puxão ali e já matou a jogada rapidinho. De Paraná se posicionando aqui na defesa agora. Na batida o Lagoa, já saiu da bola. Começa, ia deixar pro Renan, achou melhor ele mesmo cobrar, voltou com o Digão. Maurício, tá trabalhando no capitão. Sai com a bola dominada, buscando o setor de ataque. Buscou o lançamento, toca na bola por último, Rivaldo, ela vai para fora. É mais um lateral, o jogo da lateral hoje. Exatamente, as duas equipes muito fortes na marcação, não dando espaço. E aí, muito lateral e escanteio acontecendo. Vai pro pé de ganha, a bola sobe. Toca de cabeça, Rivaldo. Briga no meio, Biel, não acha nada. Lançamento para o Lucas, que escapou! Defendeu o Gabriel! Defendeu o Gabriel! Era o segundo gol desenhado do Porto Velho. O Gabriel fez uma defesa digna do camisa 1 que ele é. O paredão Gabriel, salvo de Paraná, que é tomando o segundo. Olha, o Lucas Vinícius aqui do Porto Velho achou um passe de ouro. Buscou o jogador, o Lucas Vitor, que finalizou. E o goleirão Gabriel salvou o Giba. Daqui a pouco você vai acompanhar no replay. Ele esticou a perna e colocou a perna no lugar certo. 8 minutos, 5 minutos aqui, eu não consegui ver a placa, perdão. É, a luz aqui atrapalhou muito. Mas eu fiquei com a impressão de 5 minutos. Daqui a pouco a gente confirma o tempo de acréscimo da arbitragem. 45, 46 jogados. Já estamos por conta do professor Angrielson. Luan. Vai, Tiquinho, garoto, pra cima dele. Demorou hoje para o Porto Velho, se fechou todo. Mesmo assim, buscou o Maurício, que vai na linha de fundo. Tenta a briga com o Douglas. Último toque do jogador do Giparaná. É só tiro de meta para o Porto Velho cobrar. É, o ataque um pouco confuso aqui do Gipa. O jogador passou, o Tiquinho demorou, acabou perdendo a bola. Tiro de meta pro Porto Velho. Porto Velho que no primeiro turno fez uma campanha irretocável. Ninguém ganhou do Porto Velho. É, o primeiro turno do Porto Velho foi muito forte, que garantiu a equipe nessa fase aqui de final. Mais um lateral dessa vez para o Porto Velho. Vem chegando o Douglas, sempre ele, com aquela pressa divina. Porto Velho faz o dele, vai ganhando por 1-0 aqui no Biancão, sem pressa nenhuma, 47 minutos do primeiro tempo. Kemerson, toca de cabeça. Tenta acelerar o jogo por ali. O camisa 27, Jucimar. Ele tem a velocidade do KT. É você, KT. Você contra o Lucas Bala. Não quis. Buscou o Jucimar. Pede bola o Luan. Ele viu. Buscando melhor o Tiquinho. Para dividir por cima o Tiquinho. O Douglas, infelizmente, o Douglas leva vantagem toda hora, né? O Douglas tem mais de 1,90m. O Tiquinho não tem 1,70m. Mas o Douglas também agora brigou com a bola, né? Foi sair no contra-ataque, trombou nela, lateral pro Gipa. Eu acho que por cima ele é mais ele. Mas a gente observou Luan, essa jogada. Bom passe, Tiquinho. Luan se projeta também. Pediu para receber, vai cruzar na área. Tenta o cruzamento, chega forçando a barra, apertando e marcando em cima dela. O Maurício é só lateral pro Giparaná, já cobrado. Biel, Jucimar com ela, sempre ele. Trabalha com o Pink. Daí, Pink, tem espaço para cobrança, preferiu levar para buscar a falta. Vem o contra-ataque, sai o Gabriel, toca o Atman, a bola vai entrando,
chega na bola antes. Nossa, o Morrinho salvou agora. Não precisa nem do Kemerson bater na bola, que a bola encoberta do Gabriel pelo Atman acabou batendo no gramado e desviando. Mas é mais um susto danado que toma a zaga do Jiparaná, que ficou totalmente aberto agora. É, o Jucimar ali, na minha visão, ele acabou procurando o contato não veio, ele se jogou e deu contra-ataque para a equipe do Porto Velho. Era o Pink por ali, que teve todo o espaço do mundo para testar o Digão, só que ele preferiu levar um pouco mais a bola e buscar a falta, que não veio, e aí o Atman tocou por cima, até com certa consciência, mas faltou aquela categoria para a bola e para o barbante. Ainda bem, 1-0 ainda para o Porto Velho aqui no Biancão. Hoje o Paraná correndo atrás do prejuízo. Que prejuízo nesse primeiro tempo. Exatamente. Eu tô achando que o nosso atacante, o Luan, tá recuando muito para buscar o jogo. E quando é jogada pro grid, não tem ninguém na área. Sai o de Paraná. Tiquinho domina. Dribla na contramão. Passe curto. Douglas recupera. Lucas. Bateu a carteira de novo do Kemerson. Não deu amarelo agora porque não quis. Empurrão no contra-ataque do Jiparaná, o jogador do Jiparaná empurrado, o árbitro em cima, deu a falta, mas não deu o amarelo. Isso é um absurdo, meu amigo. O juizão está tentando controlar muito o jogo, pode começar a mostrar uns amarelos, porque a intensidade vai aumentar no segundo tempo. 49 minutos jogados no segundo tempo, estamos nos acréscimos. Porto Velho vai vencendo por 1-0. Olha o Pico com a bola dominada, sem muita opção, ele vai voltando com ela. Ih, Maurício, eu não sei se o Maurício sentiu cansaço, mas a bola fácil de dominar, escapou, passou entre a chuteira e a grama. Vamos dar uma bola de praia para o Maurício dominar? Juiz encerrou o primeiro tempo. No momento em que a arbitragem encerra o primeiro tempo, 5 minutos de acréscimo dado, foi isso que a gente não conseguiu ver na placa aqui. E é isso aí, primeiro tempo com 1 para o Porto Velho, 0 para o Jiparaná aqui no Biancão. A torcida vaia, mas vaia o resultado da partida, porque o time está sendo aguerrido, né? Com um erro ou outro aí, mas o time está sendo aguerrido, Daniel. Exatamente. O Jiparaná, depois do gol, sentiu um pouquinho, mas depois disso começou a tocar a bola, começou a buscar o jogo. As jogadas começaram a acontecer, mas o gol não saiu. Agora, nesse final aí, eu senti os jogadores um pouco cansados e aí faltou perna para a gente chegar ao ataque. Daqui a pouco a gente volta para falar todos os detalhes desse primeiro tempo. Agora você acompanha em casa também a defesaça do Gabriel, que garantiu o placar de apenas 1-0. Acompanha aí, ó. Na frente dele, cara a cara, o vacilo na saída de bola do Jiparaná, e o Gabriel esticou a perna para salvar o que seria, estava desenhado o segundo gol do Porto Velho. Acompanha com a gente aí. Para mim, o nome do jogo até agora, o nosso goleirão Gabriel. Sem dúvida nenhuma, Gabriel está descendo muito bem no momento que foi chamado para precisar defender a meta do Jiparaná. A gente dá aquela parada e volta daqui a pouquinho para falar para você os detalhes do primeiro tempo e, claro, acompanhar o que vai ser a nossa segunda etapa aqui no Biancão. Lembrando que é o primeiro jogo da final e você vai acompanhando a festa da torcida, o grito de gol que está preso ainda na garganta do torcedor do Jiparaná, né? E, claro, a nossa torcida para um segundo tempo com a virada do nosso Galo da BR. Já, já voltamos.
Estamos de volta. Daqui a pouco, segundo tempo, as emoções de Galo da BR, o Ji-Paraná contra o Porto Velho. Que primeiro tempo, hein? Foi o que eu falei, né? O primeiro tempo do Ji-Paraná, muito complicado o início ali. O Porto Velho veio para cima, conseguiu no contra-ataque abrir o placar e a gente deu aquela bobeira e não conseguiu recuperar ainda no primeiro tempo. Enquanto vem voltando os times, o Porto Velho já apontou por ali, o Ji-Paraná ainda não. Vamos mostrar a nossa galera aqui. Cadê a imagem do drone da torcida? Trazer aqui a galera fazendo festa aqui na volta do Ji-Paraná com o nosso drone. Mais um recorde de público no Biancão, a bancada totalmente tomada mais uma vez aí. Sensacional para esse domingo do Dia das Mães, né? A gente vai acompanhando também a volta agora do Ji-Paraná para o campo. Já são quase 18 minutos de intervalo, as equipes ali conversaram bastante nesse intervalo. E vem mudança no Ji-Paraná. Já está se posicionando ali o nosso número 9, que é o Vitinho. E também Vitinho e o Carlos Magno. Carlos Magno. Agora é só saber quem saiu. O Luan continua no jogo, então não foi o Luan. Tem uma mudança na forma de jogar do time do Ji-Paraná aí. Eu tô vendo o KT em campo ainda, Biel em campo. KT, Kemerson, Valdo, Pink. Olha que a gente já confirma aí. Aproveitar que os jogadores estão retornando aqui também, agradecer a audiência aqui na TV Galo. Mandar um abraço para o Marley Jesus, para o Vitor Lima, para o Kevin, que estão acompanhando aqui, e também para toda a galera do Porto Velho que está acompanhando a narração com a gente. Obrigado pela audiência também da rapaziada de Porto Velho aí. Valeu, boa sorte para vocês. Obrigado por acompanhar a transmissão aqui pelo Galo TV. Muito boa sorte para o Porto Velho, mas claro que a gente está torcendo aqui muito pelo Ji-Paraná. Está aí a mudança, saindo o Vitinho, entrando o Vitinho, saindo o Maurício. Subiu a placa por ali. E o Carlos Magno. Saiu. Não consegui. Confesso que não consegui visualizar aqui. Camisa 6. Então ele tirou o Jefferson. Ah, o Jefferson entrou e já saiu. Jefferson entrou no lugar do Nildo. Ele fez uma mudança tática total aí, Daniel. Desenvolva daqui a pouco. E desenrola. Eu chamei a atenção, né, no primeiro tempo, que a gente tá precisando também de uma saída aqui pela esquerda, né? Nosso lateral tá sempre fechando junto no meio campo, a gente tá precisando fazer a equipe abrir mais. Então a gente coloca um jogador um pouquinho mais equado, pra poder abrir espaço pro rival poder sair pela lateral, poder encontrar também o KT aqui, porque as boas jogadas do Ji-Paraná foi só a bola chegou de perto do KT. Então vamos lá, o Ji-Pa já tá em campo, preparado pro segundo tempo aqui. Porto Velho também, aparentemente sem mudanças na equipe do Porto Velho. Agora, quase tudo preparado. O tradicional batuque da torcida de volta para o segundo tempo também, incentivando o Ji-Paraná que busca o empate e quem sabe a virada aqui no Biancão. Confira a festa bonita do torcedor aqui em Ji-Paraná. Jogadores em campo, todos posicionados, o juizão está confirmando ali, está tudo certo, com o quarto árbitro se posicionando ali atrás do gol, vai chamar a atenção de alguém ali. Vamos parar o som ali, dar aquela segurada, porque a bola vai rolar, e a gente teve um belo atraso para a volta das duas equipes aqui, né? Tudo pronto, dá uma olhada no cronômetro, a arbitragem vai mandar a bola rolando de novo no segundo tempo, começou. Ji-Paraná que continua aqui a sua luta pelo empate, quem sabe a vitória nesse segundo tempo. Primeiro jogo da final. Já mexe na bola o Porto Velho, que voltou com a mesma equipe do primeiro tempo. Ji-Paraná de Gabriel, Kemerson, Rivaldo, Pink, Jucimar, Carlos Magno, Biel, KT, Vitinho, Luan e Tiquinho. O Porto Velho com Digão, Maurício, Renan, Douglas e Lucas Bala. Wagner, Lagoa, William Amendoim, Caio Vinícius, Lucas Vitor e o Batman.
Já buscava a descida o Porto Velho. O Lucas Bala escapando por ali. Tocado com falta. Tá parado o jogo. A primeira falta do segundo tempo já tá marcada com menos de um minuto de jogo. É aquela. O Porto Velho voltou comandando o jogo, né? Começou a fazer os passes. Já tá chegando com perigo ao ataque aqui na defesa dos Paraná. Para você ligado na Galo TV, o nosso abraço em especial a todas as mamães. Obrigado pela audiência de vocês, curtindo todas as emoções de Jeep Paraná e Porto Velho no nosso canal do YouTube. Aproveita também para curtir, para mandar o nosso link para aquele amigo que está fora do estado, mas que torce aqui pelo Galo e que está com saudade de Rondônia, para acompanhar as emoções. Caio Vinícius na bola. Toda a preocupação do Gabriel lá dentro, que nesse momento tem o Sol também como vilão, atrapalhando ele em suas ações. O técnico Bruno Santiago reclamando bastante com o Bandeira aqui, o árbitro já perguntou para ele, o que, é que foi? Já está amarelado, né? Lembrando que os dois treinadores já receberam o cartão amarelo. Bola batida, fez o bloqueio ali o KT. Sobra de bola com Lagoa, ele busca virar o jogo inteirinho do segundo. No setor canhoto de ataque, com impedimento marcado, tá parado, tudo parado no começo do segundo tempo. É, o Gil Paraná acabou saindo ali para deixar impedimento na linha de ataque do Porto Velho, deu certo. Gabriel, sai jogando fácil com Pink. Domina Rivaldo. Luan voltou. Tá sozinho pro Gabriel, vai fácil, segura com tranquilidade. Vai sair batendo rápido. Na primeira do Vitinho por ali, já mostrado para ele as credenciais. Lucas Bala já botou ele no chão, é falta pro Gil Paraná. É, o Vitinho se movimentou ali no meio campo muito bem, recebeu sozinho. Porto Velho já matou a jogada bem na origem aqui. Vai ajeitando com todo amor e carinho o KT, mas tem o Jucimar por lá também. Quem sabe agora, torcedor, quem sabe agora. Vai chegando sem muita pressa a força aérea lá na área do Porto Velho. O Leirão Digão posicionado na linha da pequena área. Tá com jeitão de que vai ser o Jucimar que bate essa, tomou mais distância. Tem ele. Deixou para o KT, lançamento na marca da área para bater para o gol, Digão! Não chegou ninguém do Gil Paraná, o Digão esperou até o último segundo e conseguiu encaixar a bola. Faltou aquela casquinha para desviar do Digão, que foi retornando para dentro do gol e acabou até se chocando na trave. Sem gravidade, sai jogando o Lucas Bala. Fez a finta, passou por um pelo segundo, parado pelo Biel. Ele vai dar cartão amarelo. O critério do nosso glorioso professor tá esquisito. Porque no empurrão do primeiro tempo ele não deu cartão. Agora na primeira falta do Biel já foi premiado com o cartão amarelo. Olha, não era um contra-ataque, não era uma jogada de grande perigo. Foi uma finta bonita, mas o juizão preferiu agora segurar o jogo com o cartão amarelo. Acho que ele tava contando, a cada quatro faltas ele dá um cartão amarelo. Seja para quem for. Recomeça o jogo Porto Velho. Do Maurício pro Renan. É o toque do Atman. A cavadinha tá impedindo a bandeirinha. O bandeirinha já levantou por aqui. O Lagoa se projetando na cara do Gabriel. Estava em posição irregular. Pink bate pra frente. Tem espaço pra descida. Tiquinho por lá. Carlos Magno, a primeira dele. Dominou, veio na contramão, pediu falta, já ganhou. Rivaldo. Vai sozinho com a bola. KT. Vai, garoto. Com a velocidade. Já deixou para trás o Caio Vinícius. Tô levando para o meio. Foi pro pé de ferro, com Lagoa, perdeu. Contra-ataque pro Porto Velho, que tem campo aberto. Vai descendo com força. O Atman. Na frente o Pink. Boa virada. Buscando o Lagoa. Demorou para dominar, já chegou a marcação do Jucimar. Ele começa atrás, busca com o Douglas. Bate pra frente. Vai na bola o Kemerson. Opa! Tenha calma, Kemerson. O rapaz tem família. O Kemerson malandramente deu aquela banda, aquele bonezinho.
Olha o Jusimar que vai para a briga com o Douglas. Melhor para o Douglas, com a cobertura do Lagoa. Bate para frente, bateu a carteira, tem a chance de Paraná. Carlos Magno levantou para o Luan. Tirou o doce da boca da criança. O Luan se lamenta porque ele já estava fazendo o posicionamento de cabecear para o gol. Mas o Lucas Bala malandramente encostou na bola e deixou o Luan na saudade. Ele até cumprimentou o Lucas Bala ali, porque realmente uma jogada de muito perigo. O Luan estava na cara do gol, Daniel. Ele até fez aquele movimento da cabeçada, né? Mas o Luan acabou, o Lucas Bala chegou um pouquinho antes e acabou tirando o doce dele. Já estava se posicionando para a foto. Escanteio para o de Paraná. Na bola o KT. Lançamento é para o Digão. No centro da área é toda a sua, Digão. Saiu jogando rapidamente. Domina o Porto Velho no meio campo. Trabalha com o Lucas Vitor. Aperta a marcação de Paraná, mas deu certo. Vai escapando o Douglas, que não tem muita velocidade, mas tem muito espaço. Vai levando. Tentou o passe. Melhor para o Tiquinho, que domina por lá. Agora a vez do de Paraná, que tem contra-ataque desenhado. Carlos Magno. Boa bola para o Cante, que tem velocidade. Ele contra o Lucas Bala. Lançamento para... Vitinho chegava, mas muito, muito forte essa bola. Vai se perder lá do outro lado. Apenas tiro de meta para o Digão, que foi buscar a bola sem pressa nenhuma. Mas no segundo tempo, as mexidas do Bruno Santiago parecem ter surtido algum efeito. Exatamente. O Carlos Magno agora está fazendo a jogada iniciar pelo meio campo com ele. E agora ele vai e busca os pontas, buscando esse passe aí, por exemplo, com o KT. Na jogada anterior, a jogada veio para o meio e abriu na ponta para o Vitinho, que ganhou a jogada. Então, o que está precisando é o Paraná fazer esse jogo de jogada. Abrir o jogo nas pontas, para o KT poder ir para cima da marcação, agora ele preferiu o cruzamento. E também para o Vitinho, junto com o Luan ali, para os dois poderem tabelar, encostar um no outro ali para buscar o gol. É mexida para o Porto Velho agora, vamos ficar de olho. Saindo o Caio Vinícius. Saiu o Lucas Bala e entrou o número 17. A gente verifica aqui. 50 é o Bacas. Bacas, número 50, que entrou no lugar do Caio Vinícius. 17 é o Chavão. E o Chavão no lugar do Lucas Bala. É, o Caio Vinícius correu muito no primeiro tempo e o jogo, a intensidade está aumentando aqui no segundo, então ele já não aguentou. Só o detalhe, que o Caio estava no chão, mas aí quando chegou a dupla de maqueiro comandado pelo Aguinaldão, ele preferiu levantar e sair andando. O histórico do Aguinaldão. O currículo dele está recheado. É pesado. Passe errado do Pink. Recuperação do Porto Velho, mas com falta por ali. Ficou na bronca o Pede para mim o nome do 50, por favor. Bacas. Vitinho. Ele contra o Maurício. Tá parado, o Maurício chegou empurrando. É falta pro de Paraná. Na entrada da área, bola perigosa por ali. Quem sabe agora, torcedor? Quem sabe agora, torcedor do Gipa? Vem um empate. A torcida faz barulho, faz a festa. Exatamente. O Giparaná agora está fazendo as jogadas nas pontas. O Vitinho abriu na corrida, chegou na frente, foi empurrado, senão ele só parava dentro do gol. Daqui a pouco a gente confere essa festa pelo drone também, né? Nosso drone está viajando aí pelo espaço aéreo aqui do Biancão. Já já você acompanha as imagens da torcida novamente. De novo na bola, Jusimar com a 27, o KT. Um com a perna canhota, outro com a perna direita. Tá com cara de que o KT vai bater essa fechada. Na área o Vitinho, o Luan também. KT. Bateu baixa. Corta a zaga do Porto Velho. Mais uma lembrança mal cobrada de KT. E o Fagner bateu para escanteio do Paraná. Insiste o KT na bola parada. 10 minutos de jogo. Ih, rapaz! Batida pro gol! Ficou a expectativa da marcação de pênalti. O erro do Digão, que socou a bola. E aí, na batida para o gol, acabou batendo no jogador do Paraná, que estava lá dentro. Já já a gente identifica.
Mas que perigo danado contra o Porto Velho. O Digão, Edigão, tava entregando a paçoca, hein, Digão? Digão jogou contra o patrimônio nesse lance. Acompanha com a gente o replay. O Digão sai mal, a batida, e acabou tocando no jogador do Jiparaná em cima da linha. Uma pena, mas beliscou. Vem o Jiparaná de novo, lutando. Agora o Porto Velho com a bola. Lançamento. Segundo pau, sobrou pro Bacas. Movimentação, tentou o chute, toca no Pink. Rebote do Porto Velho. Batida pro gol, pra fora. O Lagoa tentou a primeira, o Fagner a segunda. Acabou se perdendo. Apenas tiro de meta pro Gabriel cobrar. Mas agora foi de um azar do goleiro Digão e um azar também do atacante do Jiparaná, que essa bola não entrou. Antecipação do Chavão. Melhor pro Rivaldo. Luan domina. Boa, Luan. Inverteu. Achou sozinho por lá o Carlos Magno. Pediu a passagem do Tiquinho. Tiquinho já deu a velocidade. Ele jogou pro Jucimar. Na área, o Vitinho não consegue tocar nessa bola novamente. Era o Luan brigando por lá. O Luan tá correndo uma barbaridade. Ele brigou aqui na lateral, fez o passe e foi pra área. Agora o Digão sentindo, fica no chão. Tá parado mais uma vez o jogo pela arbitragem. Digão se jogou ali no chão, colocou a mão na cara, mas é pra dar uma esfriada no jogo, porque hoje o Paraná voltou muito melhor nesse segundo tempo. Gostei muito da mexida do nosso técnico Bruno, que colocou o Carlos Magno no meio campo, que tá fazendo a bola parar ali e dando tempo de abrir jogadas para os laterais passarem, os nossos pontas aqui, o KT, o Vitinho também poder se posicionar, e o Luan, que estava buscando muito o jogo no primeiro tempo, agora ele está podendo ficar mais focado ali dentro da área, atrair a marcação dos zagueiros para poder dar espaço para o meio campo do Jiparaná poder chegar com mais tranquilidade ao ataque. O tradicional ultra leve também fez um sobrevoo dele aqui. Todo jogo do Biancão ele tá na área aqui. O drone escapou, né? Cadê o nosso 10 drone? 10 minutos de jogo. Vamos achar o drone já já. Achei que o ultra leve já levado. Só mais o nosso drone. Mexida no Jiparaná. Jucimar tá saindo. O Ítalo tá ali já chamando o Jucimar. Sérgio Jucimar com a 27. Jucimar tá lá na outra ponta, já sinalizou que vai sair do outro lado. Verdade que ele não quer sair. Ele quer sair do outro lado, mas estão falando para ele dar a volta aqui. Deu uma segurada, deu aquela segurada. Erra o Porto Velho, não domina o Biel. Vem brigar o Luan. O Luan e o Lagoa. Corre atrás dela o Bacas. Opa! Boa jogada do Bacas. Deixou o Carlos Magno na saudade. O Atman. Bacas nas costas de novo. Errou na devolução. Há marcado falta por ali. A galera vai ao delírio com o Zé Leve passando por aqui. É, o Bacas que entrou nesse segundo tempo entrou muito bem. Fez uma jogadaça na esquerda. Ganhou, buscou o Atman. E na hora que abriu a jogada, sofreu a falta e o Rizão marcou. Não é São João, mas o balão estava garantido por ali. E o Ítalo aguardando ali para pisar no gramado do Biancão. O Ítalo pula, faz aquele pé de chinelo, alonga. Espera aí. Falta para o Porto Velho. Falta frontal à meta. E o Gabriel mandou abrir. Não quis barreira, não. Tirou o boné também, né? Que tava de boné. Rebatida direto pro gol, mas muito longe. A intimidada do Gabriel funcionou. Que ele falou, ah, não quero barreira. O batedor falou, agora se consagra. E mandou pra longe. Saiu do estádio essa bola. Essa foi lá na Avenida Brasil. Vem brigar o Luan. Hoje tá o Festival do Boné aqui, hein? Luan mais uma vez. Boa bola pra velocidade do KT. Ele contra o Maurício. Custou o lançamento. Melhor pro Douglas na recuperação. O Maurício não quis saber, não. Já tinha ficado pra trás na primeira. Velocidade do KT de novo. Mas aí... o Rivaldo ficou num sono. Deu um sono no Rivaldo. Ele não viu que a bola era pra ele. Pink. Watchman. Vinha voltando no impedimento, foi para a dividida.
Tá marcado. Rivaldo nessa última jogada aí, ele olhou pra área buscando alguém nesse tempo de olhar pra área. O Porto Velho tomou a carteira dele. É aquele negócio, você tem que jogar com a cabeça erguida, mas é bom saber onde a bola tá, né? Ítalo na primeira dele. Vitinho pedindo. Tá impedido. Segura a bola um pouquinho, Tiquinho. Começa com o Carlos Magno. Tem muito espaço no meio campo. Viu bem o Rivaldo. Chegou nele. Mas ele erra o passe. Vem brigar de novo o Biel. Que é lateral para o Porto Velho. O Rivaldo, não sei se ele cansou, mas ele está errando de passe agora. É uma grandeza. Duas substituições. Na verdade, o Ítalo, a gente já tinha feito a substituição por conta nossa mesmo, né? Que ele entraria no lugar do Jucimar. Eu até já narrei jogada dele aqui. E agora saber quem sai para a entrada do Nick. Mas o Nick é volante, então ele deve fortalecer alguma coisa no meio campo ali. Vai chegando agora. Watman fez a finta, clareou, vai buscar a batida para o centro, para bater, para fora. Watman fez tudo certo, mas na hora de fazer aquela jogada especial, bateu na canela, subiu, foi para longe. Era aí, Gabriel, segura que agora a arbitragem vai fazer, autorizar a substituição. Sai o Jucimar, entra o Ítalo finalmente e vem também o Corujinha para o jogo. Biel sai, entra o Corujinha. E o Nick entrou no lugar de quem? Me ajuda aí, meu povo. É, o Biel correu bastante nesse primeiro tempo. O segundo tempo, a intensidade aumentou. E a gente está com uma pegada maior no meio-campo agora. E lançamento. Lançamento. Estava impedido? Não. Eu não sei se ele achou que estava ou a bola não chegou mesmo. A bola não chegou. Não, o Douglas estava na jogada e conseguiu desviar. A bola chegando, ele parou. Eu imaginei que ele tivesse achado. Tem lançamento. Sobe Luan, não acha nada. Agora o Bruno Santiago colocou dois centroavantes de área, que é o Luan e que é o Vitinho. E eles estão brigando bola a bola por lá com a defesa do Porto Velho. É, eles têm que se posicionar um pouquinho mais longe do outro para poder cobrir toda a área. Escanteio. Lançamento. Sai o Digão. Na última ele socou para trás. Rebote de Paraná com agora capitão Pink. Desde a saída do Nildo no primeiro tempo, ele assumiu a faixa e tá aí. O meio campista que agora joga de zagueiro nessa segunda etapa. Nick. Erra o passe. Essa jogada a gente conseguiu acompanhar. Tem 5 jogadores do Paraná fazendo uma linha lá no ataque. Mas é aquela, né? Perdido por um, perdido por mil. Tem que ir pra cima de Paraná. Carlos Magno. Dá uma trabalhada na bola no meio campo ali. Essa jogada zagueira, atacante, não tá dando certo. O Kemerson, uma frieza danada na entrada da área. Foi dar o balãozinho pra cima do jogador do Porto Velho. Ô Kemerson, que sangue frio, meu garoto. Essa você caprichou. Mas quase mata a torcida do coração. Muito não ganhou a jogada ali, falta pro Paraná já cobrando. Busca a virada. Mas o jogo tá parado. Agora do Porto Velho. Camisa 9 é o Léo Mineiro. 9 é o Daniel Guerreiro. Daniel Guerreiro? Daniel Guerreiro. Daniel Guerreiro, no lugar de quem? Vai subir a placa pra gente se inteirar aqui. Que é o Ariel. O Batman. O Batman entrou o Ariel, o Guerreiro entrou no lugar de... Ajuda a lembrar aí. Vamos
Lucas Victor. Olha a bola para o Paraná. Bruno, vai fazer! Inacreditável, Luan! O Luan pole o gol e ele tocou para fora! Eu não sei se estava marcado o impedimento ou não, se a jogada ia ser legal, mas Luan, não pode perder, meu artilheiro! O Vitinho pro Luan, o Luan seria pro gol. Mas aí ele bateu, ela passou pertinho da trave. Perde mais uma grande chance aqui no Biancão, Luan. E agora que ele vai levantar a placa, né? Para substituição. Muito obrigado, Ferreirinha. Tá marcada a falta. Bate rápido na bola. Boa bola do Corujinha, achando o Vitinho. Ele busca o domínio mais rápido que ele. O Maurício toca por baixo, a lateral para o Paraná. Vitinho mesmo na cobrança. Vitinho tá desesperado. Vitinho na aproximação dos companheiros e ninguém chega. Deixou a bola pro Rivaldo. Vai jogar na área. Tomou espaço toda a vida. Lançamento para brigar. Melhor para o Maurício. Pique na jogada. Sobra do Kemerson. O de Paraná todo no ataque. Porto Velho todo recuado. Pique na bola. Ítalo. Deu certo. Nick erra o passe. O Paraná fez algumas mudanças agora. Vamos ver como a equipe vai reagir. Olha o Ítalo, bola escapada para o Vitinho. Melhor que ele, mais rápido que ele. O Renan esticou a perna por lá e sentiu, hein? Baixou mesmo. Achei que ele tivesse sentido cãibra ali. Sentido alguma coisa na panturrilha quando esticou. O grandalhão da defesa do Porto Velho, o Renan. Tive a impressão daqui da cabine. Ítalo fez o domínio. Ele é rápido. No mano a mano, chamou para dançar. Boa bola, invadiu a área. Mais rápido que ele, o Renan. Vem o contra-ataque agora buscando o Bacas. Para a corrida com o Nick. O Nick pediu mão. Melhor para o Nick, foi o Coco. Deu um tranco legal e está jogando. Pé de bola o Carlos Magno. Corujinha do lado dele. Pediu, quis. Rivaldo. KT. Boa, KT. KT sempre na velocidade. Boa bola para o Luan. Devolveu no meio errado para o Carlos Magno. O KT tenta a recuperação. Melhor para a defesa do Porto Velho. Sai jogando. Vem brigar, Guerreiro. Recuperação do Rivaldo. Não domina KT. Domina a Lagoa. Para o Chavão por ali. Guerreiro. Vem o Luan na cobertura. Tiquinho com a bola dominada. Tem espaço. Ele e o Ítalo. Tem um corredor imenso para jogar. Ítalo, Tiquinho pediu passagem. Dá de primeira, garoto. Boa, Tiquinho. Para fazer o lançamento. Toca por último no Douglas. Um gigante na defesa do Porto Velho, Douglas. Literalmente, né? Literalmente. Olha como a jogada pro Grit, pelo lateral, encosta, por ponta. Defesa do Porto Velho ficou toda apostada esperando. O nosso time conseguiu chegar na linha de fundo para fazer o cruzamento. 24 minutos do segundo tempo, o Paraná buscando o seu gol, vai apertando, vai revelando o cinto contra o Porto Velho, que se defende inteiro na bola. Melhor para a defesa do Porto Velho, que toca nela mais uma vez. Tem rebote, Carlos Magno. Você olhou, Carlos Magno, dá lá mesmo, Carlos Magno. Fez a falta, aliás, fez a finta e recebeu a falta. Fez aquele tradicional break, recebeu o abraço do urso. Grande jogada do Carlos, esperou a movimentação na área, a movimentação não veio, sofreu a falta, bola parada para o Gico. Acho que o Lagoa pensou que era dia dos pais e deu um abraço felicitando o Carlos Magno, que está na bola por ali. É, o Carlos Magno tem uma pegada boa na bola, né? Mas aqui agora vem com um pouquinho mais de qualidade. Ele que está por ali, dando a entender que vai jogar essa bola na área. Luan, Vitinho, todo mundo de olho nela. Agora a gente também tem que ser inteligente para poder ganhar essa segunda bola. Não adianta todo mundo correr em direção ao gol para ninguém depois ficar sem a segunda bola. Arbitragem autorizou. A marca do pênalti para subir. Defendeu o Digão. É esquisito. A bola não saiu, não. Vitinho.
Eu tive a impressão que a bola não tinha saído. Está marcado pela arbitragem. O Tigão foi na bola meio lento, fez uma defesa esquisita, né? É, ele ficou esperando para ver se a bola ia sair, mas caiu em direção ao gol e teve que fazer a defesa. A bola não foi meio sem peso e ele foi esquisitão na bola. O goleirão do Porto Velho, Digão, que já fez uma pichotada hoje. Quem sabe agora na bola parada vem de novo. Segundo pau agora, melhor pro Douglas. Baca sem brigar. Pink com ele. KT, escapada de bola, Guerreiro. Lançamento, tá sozinho, bate pra fora. Não quis arriscar, não quis brincar. O Ítalo bateu pro lado que tava, é lateral pro Porto Velho. Correto, o Guerreiro tava colado nele. Afasta, espera a defesa voltar. Domina a Lagoa. Busca Chavão. Trombada com o Corujinha. Ele inverteu a falta? Eu disse no primeiro tempo que o árbitro ele é econômico nos gestos, né? E aí ele apita. A gente fica meio sem saber o que ele marcou aqui. Tá marcado falta contra o Giparaná. No chão, na dividida com o Chavão. É, a favor do Giparaná, na dividida ali, o jogador do contrário foi proteger. Acabou fazendo a falta e o jogador do Giparaná tombou com ele. E aí ele acabou se jogando, tá chamando o juizão pra ver se ganha tempo. Me ajuda aí, professor. Chavão experiente já, né? É porque ele fez a falta, ele deu a falta, não apontou o lado e ainda deu uma baita de uma bronca no Corujinha. Eu imaginei que era falta do Corujinha. Horas. Porque o Corujinha depois foi buscar a bola ali, tirou da mão do jogador, trombou nele. É aquela, o de Paraná tem que ficar tranquilo, o Porto Velho tá fazendo o jogo ali de cozinhar a partida, mas o de Paraná tem tempo ainda para poder buscar os gols. 27 minutos, segundo tempo aqui no Biancão. Porto Velho vai vencendo por 1-0. Hoje Paraná buscando um empate. Assim, é um gol de cada vez. Tá buscando um lançamento mais longo. Será que chega? Melhor para a zaga do Porto Velho. Melhor para o Douglas, que toca, que toma a frente do Ítalo e segura. Pablo. O Pablo vem para o jogo e sai o Renan. Saiu lá na área o Renan. O juizão está chamando a marca. Será que eles querem que o Agnaldão conduza pra fora? Chamei a atenção numa dividida, ainda um pouquinho antes, uns minutinhos antes, que ele bateu pra fora e já deu aquela alongada, baixou o meião. Não deve ter dado a tradicional cãibra na panturrilha do garoto. A torcida vai homenageando ele agora nesse momento. O Cauê tá aqui na ponta, conversando com o treinador. Ouvindo as instruções, o Carlos Marcos também bebeu uma vinha aqui para dar uma esfriada. Mas o de Paraná deixou de fazer aquela jogada de receber com o Carlos Marcos no meio e abrir com os pés. E toda a delicadeza do Aguinaldão nesse momento, colocando o jogador no campo, no chão e aproveitando também para prestar um atendimento, um primeiro socorro para o jogador Renan, que deve estar realmente sentindo muita dor de cãibra lá. Cãibra na panturrilha é doído. Quando pega. Já vai para o jogo o Pablo. Substituindo o zagueirão Renan. Sobe o Rivaldo. Vem brigar o Luan. Mais rápido que ele, o Maurício. Bacas no meio campo. Corujinha. É o Kemerson por lá. Ficou meio desequilibrado. Bateu torto. Lateral para o Porto Velho. Agora, aquela parada para hidratação, né? Exatamente. Só deu uma baixada, mas... 30 minutos. E aí o pessoal aproveita para reidratar, que realmente o calor lá embaixo está demais. Olha, com isso, Daniel, a gente aproveita para fazer uma análise aqui desse segundo tempo. Hoje o Paraná vem comandando as ações, mas o Porto Velho sempre perigoso nos contra-ataques. Exatamente. As duas mexidas iniciais do técnico, do Bruno... que foi a entrada do Carlos Magno do Vitinho, mudou o ataque do Giparaná, conseguiu chegar com mais facilidade. Depois, alguns jogadores foram cansando, sentindo o ritmo da partida, e aí o time também caiu de ritmo, as jogadas pararam de acontecer, aquelas
para passagens aqui na ponta esquerda com o KT. Ou lá do outro lado com o Ítalo, que entrou agora e ainda não conseguiu progredir muito. Mas eu acho que a gente ainda tem que concentrar o jogo um pouquinho aqui com o Carlos Magno, que tem esse controle da bola, tem essa visão, tem o passe diferenciado para buscar os nossos pontos. E o Cauê, o KT, quando ele receber a bola também, alguém aproximar dele um pouquinho mais para ele poder fazer a tabela. Evitar dele ficar fazendo toda hora esse confronto de passar o primeiro e aí na sequência já tem a cobertura. Se alguém fizer a tabela com ele, ele vai conseguir chegar mais fácil a linha de fundo para procurar o Vitinho ou o... Tá certo, Daniel. A gente está aqui de olho conferindo, então, essas escapadas serão a nossa salvação aqui. Os jogadores estão se reidratando, até porque apesar de ser 5 horas e 11 minutos da tarde, o calor é de 29 graus embaixo. É, a partida começou no horário de pico ali, 3h30, calor intenso no primeiro tempo. Aí o Paraná voltou com um ritmo muito forte nesse segundo tempo. E aí a intensidade, o calor aí começou a derrubar a parte física do Paraná. E o Porto Velho está segurando o jogo, está ali com a equipe postada. E lembra que a gente falou no início, né? O Paraná veio da decisão na quarta-feira. Também foi um jogo no período da tarde, então a equipe também está cansada. Tudo restabelecido, todo mundo reidratado. Estão discutindo aí quem vai tocar a bola. Olha, era um lateral aqui para o Paraná, né? Fez uma nossa aqui. Tá cobrado. Boa. Na dúvida, o da casa ganha. O Maurício levou o leitão da noite aqui, porque essa passou mais alta que a cobertura do Biancão. Rivaldo na bola. Tá sozinho por lá o KT. Jogada individual do KT. Tentou o elástico. Toca por último no jogador do Porto Velho, Chavão. É mais um escanteio para o Paraná. KT beijou a bola. Vai com fé. Tem que dar vai uma caprichada com categoria agora, KT. A gente confia em você. Chegando na área, toda a força aérea do Paraná. O KT vai botar um sabão nessa bola por lá. Digão de olho por lá. O Maurício também. O Pablo, que acabou de entrar, correndo para trás do Luan. Lançamento, caprichado, toca na bola o Digão, de soco, recuperação do Porto Velho que tem escapada de novo, domina, vai buscando, Bacas bate no meio, bateu e achou bem, recuperação do Paraná, o contra-ataque do Paraná, infelizmente atrapalhado pela arbitragem, a gente sabe que não foi intencional, mas mal posicionado, o juiz acabou de atrapalhar um contra-ataque muito perigoso que o Paraná desenhava nessa jogada, Daniel. Foi tão rápido o contra-ataque que o juiz estava mal posicionado e a bola acabou batendo nele. Vitinho com ela. Vitinho para o Carlos Magno. Começa atrás, Brujinha. Mais atrás, começa com o Pink, deixa ela escapar, vai correndo atrás dela para salvar. Primeiro tempo, quem fez uma dessa foi o Maurício, uma pichotada dessa aí. Luan. Fez a falta, pediu, aliás, fez a finta, pediu a falta, ela veio. Sentindo bastante ali, colocou a mão no rosto, o juiz mandou seguir. Carlos Magno. Vai, Ítalo, pra frente, daí mesmo? De muito longe, ela toca no Chavão, toca no Barcas. Ítalo vai pra dividida, ganhou. Fez a fita o Ariel. Domina, Lagoa, sozinho no meio campo. Tem o Chavão para jogar com ele. Tem espaço. O Guerreiro pediu bola, ele lançou, mas foi longa demais. Melhor para o Sávio. Bate para frente, cede o lateral para o Porto Velho. Aí eu te pergunto, por que não tocou atrás para a saída de bola com o Pink, que estava sozinho? O Corujinha, o Kemerson, ele bateu pro lado que estava virado. Às vezes falta uma tranquilidade para os jogadores de Paraná. Muito nervoso, também já estava muito cansado, né? A função do lateral é muito difícil, ele apoiou bastante aqui na marcação. Demorou com a bola, bateu a carteira do Luan. Sobra para o Maurício. Vitinho chega para brigar com ele. Maurício só protege, segura, espera, valoriza. Ganha o lateral. Chega só agora o Chavão para cobrar. Boa. KT. Sem falta. Sem falta nada. Com falta. Tá parado o jogo mais uma vez.
deixa a bola, Luan. 35 minutos do segundo tempo. Porto Velho vai ganhando, vai fazendo um placar maravilhoso para o time de Porto Velho, que decide em casa. Hoje o Paraná sai atrás, sai no prejuízo e está correndo atrás para pelo menos empatar esse jogo, o que seria muito bom. Pelo menos ir com forças igualitárias lá para Porto Velho, né? Exatamente. Jogar precisando da vitória em Porto Velho também não seria ruim, mas o empate aqui já daria uma tranquilidade e um ânimo para a equipe também, né? Mais um lateral. Chavão na bola. Mergulha por lá, Rivaldo. Mais uma. O Pique já chamou a atenção dele. Eu tava na bola. Por que você jogou para fora? Eu acho que não foi só eu que notei que ele tá chutando de qualquer jeito, né? É, foi o que eu falei. O Rivaldo apoiou muito aqui a defesa, subiu um pouco. Vamos ver como vai ser agora. Chavão. O Ariel bateu todo torto nela, todo atrapalhado. É só tiro de meta para o de Paraná. Gabriel na cobrança. Está jogando com quem, Emerson? Ele busca o lançamento. A bola parece boa. Chegou. Era o Ítalo por lá. Chegou junto com ele, jogando, empurrando, fazendo falta. Batida rápida para o Vitinho. Contra o Pablo, que saiu da área. Vitinho na jogada individual. Quem encosta? Ninguém encosta. Vitinho achou o meio-campo Corujinha. Arbitragem mais uma vez mal posicionada. Dessa vez ele prejudicou o Porto Velho, já que o Porto Velho é que vinha com o contra-ataque. Vou falar que essa bola ia sobrar com o jogador do de Paraná, porque a bola foi dividida entre o jogador do Porto Velho, o número 20 ali, o Ítalo. Mas o juizão vai marcar pro Porto Velho, porque bateu por último no jogador da capital. Exatamente. A bola partiu do jogador do Porto Velho e tocou nele, né? Por isso que ele tá dando... E é a regra, é claro, se tocar no árbitro tem que parar. E mais uma vez ele mal posicionado. Será que tá cansado o juizão? Guerreiro, bom passe. Achou o Chavão, devolveu pro Guerreiro. Passou. Chega para a dividida por lá no pé de ganha. Melhor pro Rivaldo que bate para frente. Luan vem brigar. Tentou o domínio. O Maurício chega com tudo, empurrando. Parecendo um caminhão desgovernado. É falta pro de Paraná. Corujinha na cobrança. Pink. Trabalha com Carlos Magno. Sem muita pressa. Trabalha com calma. Busca o Luan. Ela vai curta. Corujinha vem brigar. Melhor pro Lagoa. Fez o domínio. Fez a proteção. Chavão para frente. Ariel. Deu certo. Pro Bacas. Ele fez a finta para passar. Melhor pro Tiquinho. Se passa ali, meu amigo. E é para dentro do gol. Falta do Bacas no Carlos Magno. Já cobrado. Amarelo. Cartão amarelo para o número 50. Para o 19. Para o 19? 19. Fagner. O KT vai para frente. Passou pelo primeiro, foi pra dividida, ficou sentindo. O Maurício não joga brincando não, cara. Ele põe o pé pra valer. Lançamento pra briga lá atrás. Kemerson, melhor pro Kemerson. Rivaldo domina. Guerreiro toma dele. Lateral pro de Paraná. 39 minutos, o jogo fica no pé de ganha. E com isso, Porto Velho vai conseguindo concretizar sua vitória. O Corujinha e o Carlos Marques jogando muito colado um no outro ali no meio campo. E aí a jogada não progride, porque os dois estão muito próximos. Não tem ninguém para eles passarem na sequência. Lançamento para o Vitinho para a corrida. Chegou na frente do Pablo. Dominou. Tá sozinho, ninguém marca. O Vitinho vai ter que fazer jogada individual. Ítalo chegou agora, recebeu. Vitinho se projetou. Ele vira tudo, buscando o Carlos Magno. Vai chegar, Carlos Magno? Foi para a dividida. Dominou, ganhou do Chavão. Ninguém encosta no Carlos Magno. Ele é tocado, caiu. A arbitragem inverteu. Deu falta do Carlos Magno, deu toque de mão dele quando ele caiu. Eu achei que ele foi empurrado. É, o zagueirão chegou muito forte nele, ele acabou trombando. O juizão entendeu que ele se jogou, marcou a falta. Muita reclamação do Carlos. O juizão também já chegou nele e falou, meu amigo, baixa a bola. Falta para o Porto Velho, sem pressa nenhuma, veio o Digão. E nesse momento maravilhoso, no Dia das Mães, o juiz é homenageado aqui no Biancão. Pelo menos não ofenderam a mãe dele, né? Que não tem nada a ver com isso. Mas a gente viu agora, o Carlos Magno avançou um pouquinho mais para o ataque, ele conseguiu fazer a jogada progredindo.
Lateral para o Porto Velho, Chavão sem pressa nenhuma, vai fazer a cobrança. Ganha minutos, o Luan tá ganha segundos. Com alguém ali do banco do Porto Velho, hein? O Luan? Luan. Tá ali ainda. Luan, vai para frente, mano. A gente precisa de você fazendo gol, Luan. Não é tomando cartão, não. Continua falando um monte ali. Acho que, se eu não me engano, daqui parece que a briga dele é com o professor Márcio. Lançamento fácil, sobrou para o Gabriel. Ele busca o Vitinho, melhor para o Maurício. Domina Carlos Magno. Visão não vai marcar essas não, tá? Não marcou. Não marcou. Pediu falta, mais uma vez ele não marcou. Mandou seguir e deu lateral para o Porto Velho. Bora tocar a bola mais rápido, ele tem bom passe, bora buscar o passe. Bola, Luan. Guerreiro. Só lateral, Cruz de Paraná. É lá mesmo, Ivaldo. Lá mesmo, Ivaldo. Lá do Nick, lá do Corujinha. Parado mais uma vez. Dessa vez ele marcou. Falta do Guerreiro. Do Guerreiro em cima do lateral do de Paraná, que também está sentindo o câmbio ali já. Nick pro Kemerson. Mexe na bola. Vai, Kemerson, vira esse jogo. Boa, boa abertura. Ítalo pediu. Tiquinho também. Fez a finta. Não progrediu. Começa atrás. Lá nos Magno. Era o Corujinho por lá. Achou o Ítalo. Tá sozinho. Tem que tentar jogar no individual. Achou melhor o lançamento pro Tiquinho. No costado da defesa. Luan domina. Para trabalhar essa bola, para ajeitar. Tá de frente o Rivaldo. Vai experimentar. Toca na bola. Toca no Guerreiro. A bola vai se perder. É lateral. Para o de Paraná. Era de muito longe, podia trabalhar melhor essa bola. 42 minutos. Vai ficando dramático. O de Paraná perde o jogo aqui no Biancão. Bela virada. Será que chega? Melhor. O camisa 6, Douglas, que toca nela. É mais um lateral para o de Paraná. O de Paraná está ficando impaciente, está tentando umas jogadas mais de longa distância. Vou tentar trabalhar um pouquinho a bola. Vem o Ítalo rompendo as linhas. Passou pelo primeiro, não passou pelo segundo. Foi parado com falta. O juiz preferiu dar a vantagem não veio. Bola parada pro Gico. Era o Douglas que dividia com ele por lá. Aliás, o que fez de falta esse Douglas é uma grandeza também. É, a marcação ali do lado do Douglas foi implacável. Depois de 3 dias de debate, chega o Carlos Magno para tocar nessa bola na falta. Na área o Luan, na área o Vitinho, Kemerson também. A torcida impaciente, a torcida se cala nesse momento, preocupada com essa derrota do Giparaná aqui no Biancão. Lembrando que não está perdido, tem o jogo de volta. Exatamente, essa final são dois jogos, né? Carlos Magno, lançamento. Sobe por lá o Luan, na dividida. Sobrou o braço para todo lado, a arbitragem não viu. E o Rivaldo ficou. Rivaldo ficou sentindo, vem cobrir ele o KT, que é um leão. O KT, o que ele corre, é uma brincadeira, ele se multiplica em campo. Bom, nem precisa fazer a falta aí para poder... Toca na bola o Fagner. Vem o Porto Velho, também sem pressa nenhuma. Lançamento para a área. Sobe o Pink, toca de cabeça. Mais um lateral. Dessa vez para o Porto Velho cobrar no setor de ataque. Rivaldo voltando ali agora para ajudar na marcação. O KT também está aqui... Na ponta, fechando. Agradecendo ao seu Antônio Mototáxi, que foi buscar o Rivaldo lá para ele voltar. Chavão joga na área. Vem brigar o Guerreiro. Olha pro Rivaldo. Tenta de novo o Guerreiro. Corujinha toca na bola. Vem brigar o Vitinho. Domina o Luan. Tentou o calcanhar para chegar no KT. Faz o domínio. Falta nele. 7 minutos. 7 minutos. É o acréscimo do segundo tempo. 7 minutos para o Giparaná buscar o gol de empate. 7 minutos para o Porto Velho sagrar-se vantajoso no primeiro jogo da final. Resultado importantíssimo para o Porto Velho. Prejuízo imenso para o Giparaná, que joga em casa, que tem o apoio da sua torcida e vai perdendo o jogo. Corujinha, Kemerson, na verdade. Pink. Bora, Pink. Lançamento. Vai buscar o KT. O KT já cansado, né? De tanto lançamento que chegou pelo correio dividido. Muito longas agora, não está funcionando. A gente está precisando movimentar um pouquinho mais ali no meio campo para tentar
chegar com mais qualidade ao Atlanta. 45:30. Não tem pressa o Porto Velho. Ariel toca na bola. Rebote do Pink. Excelente bola para o Ítalo. Vai tentando levar. Pediu falta, a arbitragem mandou seguir. Tem contra-golpe do Porto Velho. Carlos Magno. Falta. Tá marcado. Tá marcado na caderneta. Falta nele. É aquela, a parte física do Paraná tá começando a pesar muito agora nesse final de jogo. A decisão de quarta-feira tá começando a cobrar, cara. É, a parte física do Paraná que tá começando a decair. Muitos passes longos, os jogadores movimentando pouco. E é aquela, a gente tá perdendo aqui, mas ainda tem um segundo jogo que a gente pode reverter lá. Vai ter uma semana de descanso, uma semana para conversar, uma semana para treinar. Uma parte da torcida vai deixando o Biancão. Eu já vi esse filme, hein? Já aconteceu, né? Alguns milagres. Eu já vi esse filme. Aconselho ficar até o final. 46 minutos com 7 de acréscimo. Provavelmente ele vai acrescer mais, porque depois do acréscimo já teve aí mais um tombo do jogador do Porto Velho, sendo de maca ali agora. E nisso já foi mais de um minuto e meio parado. Exatamente. Provavelmente vai acrescer de praxe, né? Um minuto. Mas é que o Porto Velho tá cozinhando o jogo, tá na sua, tá tranquilo, vencendo a partida. O de Paraná é aquela, evitar tomar um contra-ataque, evitar tomar o gol aqui, porque ainda tem a segunda partida. Agora fica aquela preocupação, né? Ir com tudo e tentar um empate, abrindo espaço, ou ver o que que faz lá. Porque lá também o jogo começa 0-0, né? Domina Guerreiro. Trabalha com Chavão. Melhor para Sábio. No rebote, Lagoa. Ariel. Olha o Fagner por lá. Corta o Corujinha. Aí não é hora disso, meu amiguinho. Carlos Magno tentou o calcanhar e acabou dando de graça. Saindo do Corujinha, de Paraná. Chegada forte agora, hein? Chegada mais forte do Chavão. Ele pediu falta, a arbitragem mandou seguir. Ele ficou bravinho e recebe cartão amarelo. Não podia ser bem um cartão vermelho, porque ele foi agredido, o jogador do Paraná. Ele reclamou da falta que ele não recebeu ali. Na sequência, ele foi lá. Falou, então se ele não marcou aqui, não vai marcar aqui também. Ah, então não foi falta. Então vou te mostrar o que é uma falta agora. Agora o senhor marca. Gipa no ataque. Vem o Paraná. Ítalo com ela. Começa de novo. Trabalha no meio campo. Carlos Magno, Corujinha, KT, busca a jogada. Fica preso no meio campo de Paraná, tem espaço. Abriu, Carlos Magno, vai bater daí. Bateu pro gol, pra fora! Grande jogada do Carlos Magno, aproximou bem do ataque. Se posicionou, fez a finta, tentou o chute. Faltou um pouco de encaixe ali, pra mandar no ângulo. Fomos acompanhando a trajetória da bola, porque se vai no gol, ia ficar só assistindo o Digão e eu. Eu para gritar o gol e ele para se lamentar. Ela passou muito perto agora no arremate do Carlos Magno. Digão dando aquela enrolada. 49 minutos, segundo tempo. O árbitro prometeu 7 de acréscimo. Tenta o domínio, mas escapa dela o Lagoa. Não tem intimidade com a criança. Não fizeram as pazes. Faz essa falta aqui em cima do KT, deu para ouvir a pancada daqui. O estalo, né? Mas, ó, na última jogada do Carlos Magno, a gente observou que o Carlos Magno aproximou do ataque e o Corujinha ficou um pouquinho mais atrás para fazer a jogada chegar. E aí, veio a qualidade do Carlos Magno, quase fez o gol. O KT ficou sentindo uma barbaridade ali. A pancada foi forte, tu viu? Eu não estou brincando quando eu disse que eu ouvi daqui. Como diria meu saudoso amigo Luciano Santiago, vai passar metiolate de broche nele. E ele está sentindo muito mesmo. Gente, estou até na torcida aqui para que não tenha acontecido algo mais grave com o KT. Mas foi bem na ponta do pé ali, dependendo do jeito que pegou. É aquele pisão que vem lá no Joanete, meu amigo, que dá até uma tristeza. Mas é bola parada para o Gipa, Carlos Magno posicionado ali. Gipa vai todo mundo para o ataque agora. 50 minutos, segundo tempo. Estamos já por conta da arbitragem. Prometeu até 52. Carlos Magno, deu curta.
Ela nem chegou na área. Melhor para a defesa do Porto Velho. Vem brigar o Vitinho. E na briga do Vitinho, a arbitragem marca a falta. Está parado mais uma vez o jogo. É correto marcar a falta ali e fazer a falta nessa jogada, porque hoje o Paraná está com um a menos. O KT ainda não voltou e, pelo jeito, não volta. Está sendo carregado na marca. Se eu não me engano, já foram todas as substituições. Uma pena, porque o KT é um dos melhores jogadores aqui do Paraná. Tomara que ele se recupere bem. Tomara que ele se recupere bem para a segunda partida. Cartão amarelo para o Digão, por cera. Mas demorou, hein? Demorou demais. Pessoal dizendo aqui que o KT, ele foi o único jogador do Paraná que jogou em todas... Aliás, acho que ele e o Gabriel, né? Em todas as partidas, todas do campeonato, até agora. E raramente ele sai do jogo. Porto Velho vem dominando, vai vencendo o jogo, joga sem pressa, dividida mais uma do Guerreiro com Rivaldo. Lateral para o Paraná, Vitinho vem buscar, bateu de canela, meio torto, perdeu o domínio. Veio para a marcação, bateu a carteira, falta de novo, falta no Lagoa agora. O juizão deu uma espiada no jogo, marcou essa falta aí. O de Paraná cercou o juiz, tá acabando, né? O de Paraná tá com um a menos. É, 52 minutos. Se for de acordo com o que subiu a placa, já pode acabar o senhor Angrielson Marcos. Mas aí tivemos dois jogadores que caíram em campo, né? Pode ser que ele dê mais um minuto aí ou dois. Com isso, o Porto Velho vai fazendo uma vantagem sensacional, vencendo a primeira partida aqui no Biancão por 1-0. Hoje o Paraná fica com a missão um pouco mais complicada. Tem que vencer o jogo e vencer. Não tem outro placar favorável lá. É, cara, se mantendo esse placar de 1-0 para Porto Velho, o Gipa vencendo por um gol de diferença lá, penalidades, e por dois aí, sem sair desse campeão. E o Porto Velho, com certeza, um empate já garante o título. Vai jogar por um empate e ainda tem a chance de uma derrota de um placar de um gol para poder ainda levar para os pênaltis, né? A vantagem inverte-se totalmente para Porto Velho. Sem pressa nenhuma, Chavão vai para a cobrança. Domina a Lagoa. Lançamento na área. Termina o jogo. Ele deu um minuto a mais de acréscimo e encerrou aqui no Biancão. A tristeza do torcedor do Paraná, que fez uma festa belíssima, que apoiou o time, mas que não pode parar de acreditar, né? É hora de acreditar como nunca. É hora de acreditar mais do que nunca em uma vitória do Paraná lá. É, comissão técnica do Paraná. Bate-boca das duas comissões técnicas. A gente vai acompanhando daqui de cima aqui uma discussão, um bate-boca entre o treinador Márcio Parreiras e o Bruno Santiago. O pessoal já vai contendo lá. Fica mais pela rivalidade mesmo. É, entre as comissões mesmo ali que tá havendo a confusão. Os jogadores estão apaziguando tudo ali, mas as comissões não estão se entendendo muito, não. É, fora uma falta ou outra invertida, um lance ou outro que ele atrapalhou, a arbitragem no contexto final foi bem, né? Ó, lá vai o Luan. O Luan era um dos que estavam também durante o jogo reclamando bastante com o pessoal do banco do Porto Velho ali. Então, agora é cabeça fria, porque tomar um cartão no momento desse não é favorável para o de Paraná. Nós precisamos de todos os atletas inteiros e à disposição para o segundo jogo. A gente tem a opção da volta ainda. A gente vai descansar para poder jogar esse jogo. Vai ser muito importante a gente ter a parte física em dia. E o Luan continua ali no bolinho. Estão tentando tirar ele dali, mas ele está falando bastante. E a arbitragem segue ali no campo, tranquila. Grande Carlos Hamilton. Agora é hora da resenha, né? O pessoal mandou aquela mensagem pra gente, lá na Galo TV. É, felicidade hoje só da torcida do Porto Velho, né? Que veio em número bem pequeno, mas que está fazendo uma bela festa aqui. Confraternização dos jogadores também. Lembrando que ficou agora para o próximo domingo a decisão lá em Porto Velho. E o Gi Paraná vai com esse placar adverso aqui. Só recapitulando para você, o Gi Paraná tomou o gol no primeiro tempo, perdeu por 1-0. Agora precisa de uma vitória de um gol de diferença para levar para as penalidades, ou uma vitória por mais de um gol
para se consagrar campeão pela décima vez aqui em Rondônia, né? É, não foi um jogo ruim da equipe do Paraná, aquele gol lá foi um vacilo tremendo, foi um azar danado porque o técnico mandou o Kemerson ir para o ataque, na sequência só estavam dois na sobra ali, o Atman conseguiu ganhar a jogada e aí o Porto Velho aproveitou e abriu o placar. Depois disso o Paraná buscou o jogo, conseguiu pôr a bola no chão, mas soltou um pouquinho de qualidade para a gente chegar ao ataque, para poder finalizar. Mas eu também considero isso também porque a partida de quarta-feira para o Gipa, para chegar aqui foi muito difícil. Lá em Ariquemes, aquele sol, a equipe teve que se defender bastante e aí hoje a parte física acabou pesando um pouco. Faltou também aquele detalhezinho, a gente pode chamar até de sorte, não sei, para a bola entrar, né? Umas duas oportunidades no segundo tempo, uma no primeiro com aquela batida de escanteio, passou pertinho ali, faltou muito pouco para o Paraná empatar o jogo, até virar a partida. Né? Teve aquela jogada do Luan que estava marcado em impedimento, mas é aquela, é importante às vezes o atacante guardar uma bola dessa, porque ele sabe, ó, o goleiro já sente, ó, não posso dar bobeira, e aí a gente não acabou guardando essa, que apesar de estar valendo, era para dar confiança, teve nosso lugar dos magnos, tem tudo isso que acabou dando um pouquinho de azar hoje aí para o Paraná. Mas não jogou mal, a equipe tem potencial para poder fazer a virada lá em Porto Velho. Tem sim, o Porto Velho faz a festa com a sua torcida aqui no Biancão, mas tem volta, como diria o outro, tem volta, não acaba aqui. É, o Porto, Velho, bem. O Porto Velho também não fez uma partida ruim, gostei bastante dos jogadores ali, o Douglas, a gente viu ali que do lado dele quase nada passou, ele defendeu bastante, o Digão um pouquinho inseguro ali em algumas jogadas, quando foi acionado, vamos dizer assim, e o principal nome do jogo para mim foi o Atman, que todas as bolas que eram alçadas para ele, ele conseguia dominar, receber a falta ou abrir a jogada para alguém. Verdade, a defesa do Porto Velho muito sólida, aliás, o campeonato inteiro a defesa do Porto Velho muito sólida, com os dois zagueiros, os três zagueiros, né? É, tanto defendendo bem, como também fazendo muitos gols. O Maurício, 44, é um dos artilheiros desse campeonato rondoniense, né? Olha, valeu, Carlão. Aquele abraço. Pelo lado do Gipa, vou destacar a partida do Kemerson aqui na defesa, muito seguro. Deu o azar de ficar marcado, dele ter saído naquele lance do gol, mas não foi culpa dele nem nada, mas só foi... Passando do Maurício, tinha que ter feito a falta ali, leva o cartão, para o jogo. Foi inocente na jogada, mas tudo bem. Destaque para o KT também, que está sempre tentando ali as jogadas. O Luan também apareceu bem. Quando a bola chegava nele, ele conseguia proteger ou abrir a jogada para alguém. Contudo, quando ele fazia isso, ele não estava no ataque depois para acompanhar a jogada, que é aquela questão que a gente comentou da parte física dos jogadores do Paraná que faltou aqui nessa partida. O que a gente identifica como algo a melhorar é o meio campo do Paraná, que não criou tanto como deveria, né? Quando foi o início do segundo tempo que entrou o Carlos Magno, ele ficou postado ali no meio campo, recebendo as jogadas da defesa e abrindo para as pontas. Aí foi uns 15 minutos onde o ataque do Paraná pressionou bastante o Porto Velho. Mas depois disso, que a gente está comentando, o cansaço dos jogadores cobrou, foram feitas algumas substituições, os nossos laterais pararam de apoiar e aí o time também parou de funcionar. E aí veio só esses chutões de longe para o Vitinho ir para a corrida, o próprio Ítalo, o Luan também brigou bastante aqui e o Cauê também perdeu um pouquinho de ritmo no final do jogo. Aí ele jogou mais recuado no finalzinho e também não estava conseguindo mais progredir em direção alguma na velocidade. Tá certo então, obrigado Daniel pela sua participação, valeu pela força. Valeu demais para você que acompanhou a gente através do YouTube, pela Galo TV, você que veio para o estádio e que mesmo aqui no estádio também, vira e mexe, acompanhou a nossa transmissão, ficou de olho no celular aí, muita gente acompanha também o jogo ao vivo e pelo celular. Agradecer a torcida do Paraná pela festa bonita que fez, lotou o Biancão mais uma vez e desejar sorte para o nosso Galo da BR no jogo de volta. O décimo título não veio ainda, mas também não escapou, tá? Então vamos ficar de olho aí na próxima partida, porque o Paraná tem total condição de reverter esse placar adverso e trazer o décimo título e continuar, claro, como o maior... Aliás, mesmo perdendo o título, ainda vai ser o maior campeão de Rondônia, né? Mas a gente quer o décimo título, que não vem desde 2012, quando o Paraná ganhou o Campeonato Rondoniense. Bora torcer, bora vibrar e, claro, acompanhar todas essas emoções aqui pela Galo TV. Grande abraço para todo mundo e até a próxima! Abraço.